Bora diretoria de futebol completa. Essa legenda já entrou aqui na, na live. E estamos começando mais uma edição aqui do TimboCast no canal oficial do torcedor do Náutico. É... Mato, bota a, a barra rolando embaixo para tirar de cima da barra que está. É o primeiro, primeiro banner lá é o que fica rolando. Deixa eu. Ah, já sei qual que é. Vou fazer aqui. Esse aí. Pronto. Tá é, pessoal. Estamos começando aqui né, a... o pós-jogo de Esporte Zero Náutico Zero, vamos lá com os comentários a respeito dessa partida que, obviamente, a gente passa a semana inteira trazendo toda a esperança ou trazendo também a realidade né, do, que, do que poderia acontecer, mas hoje o que a gente viu foi uma limitação muito evidente de os problemas escancarados que todo mundo já sabe que o Náutico possui, né? E, inclusive algumas análises que vamos fazer agora é, de certa maneira contundentes de questões que todo mundo também já sabia mas a gente vai reforçar a partir de agora aqui na live no nosso canal a gente conta evidentemente com a sua participação aqui no nosso live Pix, também no super chat participe mande a sua colaboração para que você possa é, deixar o seu comentário que vai ser exibido aqui na tela da nossa live, tá legal? A gente tá com 200 dispositivos conectados aqui. Eu acho que tem muita gente que é, certamente não quer nem saber de Náutico agora, né? Não quer saber de absolutamente nada, mas estamos aqui para comentar e também para trazer aquele torcedor que está um pouquinho mais combalido, que está querendo um pouco de consolo. A gente está aqui presente agora. Sport Zero, Náutico Zero. Um título que o Náutico. Parece até clichê, né, Chapo? Mas um título que o Náutico não perdeu hoje, né? É, não perdeu hoje, né? Na ah, verdade, a gente, é, a gente já foi para esse jogo meio para cumprir tabela, né? Era um resultado muito difícil por vários aspectos. Não é que tinham dois times... Não é como se o Palmeiras ganhasse do São Paulo de 2x0 no primeiro jogo, porque aí são dois times com nível de investimento semelhante e tal. É uma distância de, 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 de investimento muito grande já, do esporte para o resto, né? Do esporte para o resto já é uma... Acho que a soma de todos os times é a, a folha salarial do esporte. Então, assim, a distância muito grande e quando você perde 2x0 em casa, uh, troca de treinador, entra em uma suposta mini-crise ali, né? Então, acho que o acho que, que entrou em campo hoje pra uh, ter um final digno de campeonato. Lógico que tinha aquela esperança, né? De vai que faz 1x0 com o primeiro lance ali, você dá um gás, no final do jogo você vai pra cima e consegue um empate, ou, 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 o gol do empate no agregado, no caso, né? Mas era... O jogo de hoje era mais... Desculpa te interromper, mas tu não, tu não encontraste uma palavra melhor, mas mini crise, tu. É Ajuda. né? Não, é uma crise, é uma crise. Bom, eu acho que a crise tava com a LAL. A partir do momento que a lá, ó, sai, vira só uma mini crise. Mas, e... a, diretoria de... mas pô, a diretoria de futebol, pô. Totalmente em parafuso, sabe? Eu, eu considero uma crise. O assim. Nautilus tá todo bagunçado, pô. É, mas veja só. Na minha concepção, para a Série C, é porque vai ser foda dizer isso agora que o torcedor quer ver sangue e, e, e destruição, né? Mas eu acho que para a Série C, com a postura que a gente entrou hoje, que agora a gente tem, tá, não é o melhor treinador do mundo, mas temos um mínimo treinador ali. Eu acho que o Nautilus tem um bom potencial para se classificar com certa facilidade na Série C e Poxa, o acesso. Não é o formato que eu queria. Eu queria que o Nautilus atropelasse a Série C. Não é. Poxa, eu acho que o Nautilus eu... é. É favorito a classificação e briga pelo acesso, o que não é suficiente. Eu acho que nesse caso, o que Yato está falando sobre bagunça, a gente já foge de, de Mazola Júnior. É algo que inclusive eu, a gente falou eu ontem. Que, esse eu, eu acho que a futebol agora, Renato, vai ser pouco necessário. Veja, eu, eu preciso. Não, tem eu, um ataque eu vou eu... é contra taxa. O Noto pode dispensar uns cinco atacantes aí. Olha. É deixar você. Veja, assim. eu... Deixa eu ah, dizer uma coisa: fazer, aqui. Acho que eles vão piorar, mas vão piorar. Piorar. Não, não. não tem como. Veja só: o maior salário do elenco do Náutico Chapa, é Bássia, ganhando 65 não. mil. A Tudo produção bem. dele é zero, então não tem como piorar. Não tem como piorar. Evandro, Isso. Evandro é um jogador fraco, fraquíssimo. Deve custar uns 30 mil, sabe? É, Vanegas já saiu, era 35. É, quem mais tá para sair? Júlio César. Era 45 mil. 40, 40 mil. Júlio César era 40 A grande decepção, Júlio César. Minha maior decepção. Não, não joga eu, mais um mês. É, Eu acho que foi o principal mesmo. A, a pior das decepções entre os contratados a maior, foi ele. para mim foi ele. Vamos, vamos, vamos lá. Se o futebol fosse feito de mágica e a gente pudesse tirar esses caras sem custo. 65 mil de Bacia de, de Bácia 30, é o único que não está certo de sair. O resto provavelmente vai sair. 65 de Bácia. Com um 35 de Evandro já dá 100. Com um 40 de Júlio César dá 140. Com um 30 de Evandro dá 170 mil. Então veja, se você pega 170 mil e vai no mercado, mesmo que o jogador chegue aqui, não produza metade do esperado. É investimento, velho. É investimento. Mas, 170 mas, mil... olha, estatisticamente, o Nautico nunca consegue trazer uma melhoria muito grande, não. Então eu, eu, não, eu não tô com muita confiança, oh. não, mas eu confio que o que a gente tem, a base do que a gente tem, já faz um time que compete na série C. O que eu acho pouco, porque o Náutico, para mim, devia atropelar a série C. Mas eu acho que a é. base do que a gente tem já é um time competente. Mas... E quem contrata? E quem contrata. uma questão aí, só, só, só para só circular o chapéu. Tá é porque aqui, todo, né? olha, todo mundo está rápido todo... Vamos organizar aqui. Todo mundo está começando o raciocínio e não está conseguindo concluir. Não, vamos... Sério, mas... vamos organizar aqui direitinho, não, gente. Já concluiu o, conclui o dele e a gente está dando não, a Então, então Vou... faça seu adendo agora, para depois eu concluir, depois, Cláudio. vamos Só para poder organizar, porque senão ninguém consegue terminar. Não, eu tava querendo, eu tava querendo dizer o seguinte. É... Eu não lembro mais o que eu tava falando. Agora, eu que é, vai... O Josemi, Josemi tocou num ponto importante aí. Puxa o comentário dele. O ataque foi quem mais recebeu investimento, né? O investimento do ataque parece ser do alto, assim. Se você pegar. Se você dividir em blocos o, o grupo, o ataque parece ser a folha, a parte mais pesada da folha, e, e é o que vai levar metade embora, né? Metade vai embora. Foi um erro muito Olha. grave de planejamento. Muito grave de planejamento. O mesmo. trabalho. Olha, você contratar mal. Você contratar mal é algo que pode acontecer no contexto de série C. O problema não é o começo, aquela parte do planejamento. Isso aí é, é cabe crítica, cabe você contestar por que, por exemplo, como eu fiz né, naquela live depois do, do retrô, na primeira fase. Por que que trouxeram Evandro? Qual, qual, qual critério foi usado? Você contestar uma contratação ou outra, é, Basta pelo histórico de lesões, o Náutico ainda assim insistiu na contratação dele e, e provou para o A B que o porquê de não poder ter contratado o né, Porque ele também sofreu com lesão aqui e não correspondeu nada em campo, então assim, é isso a gente faz a crítica à diretoria por esse tipo de mau trabalho, só que o problema é que a diretoria do Náutico ampliou é, a margem do trabalho ruim, ela ampliou a margem do trabalho ruim quando ela se apegou a um técnico que puxava o time para baixo no rendimento, a um técnico que claramente estava é, desempenhando muito mal, estava escalando o time muito mal, estava fazendo modificações muito mal, não fazia nenhum tipo de mudança, era engessado na ideia de jogo dele, e aí, a partir disso, a gente começa a contestar o seguinte: o que é que é está dire... que é que acontecendo com a diretoria? O que é que está acontecendo com a diretoria? A diretoria, ela. É, é rapidinho, eu, eu, eu preciso dar uma pausa no que tu tá falando. Eu, eu sei que tu tá no, numa linha de raciocínio. É porque, na verdade, se é, é, para a gente seguir onde tu tá, era melhor a gente voltar do início. Porque eu acho que tem muita coisa muito importante antes disso, que você está pegando desde aquela bagunça de falta de segurança no trabalho de anual. Eu acho que antes disso tem um nascedor muito importante que a gente tem registrar. Eu posso Qual? pegar só a parte do início e eu jogo para você aonde você está. Veja, no, no início deixa eu botar aqui a outra veja só é, a gente vai ter que fazer um mapeamento do, do que foi a diretoria de futebol do Náutico até o ponto que a gente está hoje. Eu vou entregar para Renato Aonde Renato está, que é a questão do, do treinador. Porque não começa ali. Porque se começasse ali, ficaria até bom para a diretoria de futebol. Porque fica. É, porra, quer dizer que a diretoria de futebol só começou errado em três semanas para cá? Na verdade, não. Vamos lá. Vai se iniciar o ano. Bruno Becker é eleito presidente do NAL. Eu não vou nem falar da parte política, que eu já fiz uma live aqui, onde eu citei todos os problemas da parte política que se iniciaram na eleição de Becker. Já fiz isso. Bom lembrar que, que eu já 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 fiz toda essa recapitulação. Eu vou falar só sobre o trabalho da diretoria de futebol. Aonde é que começa o primeiro erro? Estamos em dezembro, o Náutico tem uma vai iniciar a temporada dia 11 mais ou menos de janeiro, e a diretoria do Náutico precisa contratar um time. O primeiro erro, a mãe de todos os erros, o, o pontapé inicial dos erros é o seguinte: teria que ter contratado um executivo de futebol para poder que ele chegasse aqui Pensar esse elenco como, como um todo antes de contratar jogador. Antes de contratar, pensar esse elenco como um todo para poder você fazer as contratações. Isso não foi feito. Por que, que isso é importante? É importante por coisas como o Chapo foi iniciando é, a pontuar os setores, investimento em cada setor. Veja só, tem que ter uma pessoa antes que ela pense no macro e diga: olha, a gente tem uma folha de 650 mil. Quanto vai ser investido em goleiro? Quanto vai ser investido na defesa? Quanto vai ser investido no meu campo? Quanto vai ser investido no ataque? Vamos lá. Precisamos de jogadores diferenciados para poder fazer um espinha dorsal. Talvez um zagueiro, talvez um jogador no meio-campo, talvez um atacante, talvez um centroavante. É um jogador que pede mais investimento. Então, isso tudo que eu estou citando já era para esse executivo imaginar e desenhar. Aí vamos lá. Outra questão. Olha, a gente tem, pega um jogador diferente para que quando o náutico precisa, ele decida jogos. E esse cara vai ser um investimento mais pesado. Beleza? Onde é que vai ficar esse jogador? Ah, vai ficar no ataque. Beleza, vai ficar no ataque. Qual é o perfil desse jogador? A gente vai prezar pela velocidade? A gente vai prezar pela, pela poder de finalização? Vai ser um jogador experiente ou vai ser um jogador com idade mais maturada? Já vou citando um erro aqui, um, um, um erro muito grave, muito grave, que não tem nem responsável. Quando traçaram quem ia receber a maior parte do investimento para ser esse jogador diferente, traçado em Bássia é um jogador com histórico de lesão é um jogador que ele tem. Mas era ex-import, no... né? Aí a emoção aflora. E, e Cláudio, no, nos melhores momentos de Bássia, ele é um jogador mais para lado técnico, velocidade, com velocidade que ele já perdeu e que ele tem mais um jeitão de série A, sabe? Série B ali tentando subir série A ele jogou no Brasil ele jogou mais ou menos nesse nesse quadrante quando você traz para a Série C que é um campeonato físico que é um campeonato que vai disputar em campos irregulares que ele já não tem a velocidade e a parte técnica é talvez tenha ficado para trás e principalmente a questão física um jogador com histórico de lesão não é o perfil para você jogar 65 mil e ter o maior tem um salário pouco de acaso aí não, tem não? Do Náutico ter visto uma a tal, a tal da oportunidade de mercado, alguém ofereceu tá problema, mas para 65 tá mil, não é a casa. Não, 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 é um não, vezes, não, não, eu tô o que o chapo tá querendo dizer, é, o tá querendo dizer o seguinte: ah, apareceu um jogador atrás, aí tá o problema, Chapa. Nesse momento de concepção de elenco, não era para ser feito desse jeito. Nesse momento, precisa o um cara desenhando como vai ser, meu irmão. Pode aparecer a oportunidade de mercado que for. Eu não, eu não tenho um elenco ainda, Chapa. Eu ainda não tenho um elenco. O que, é que eu tenho que fazer, meu irmão? Esse cara não é o perfil que eu preciso para 65 mil. Eu tenho que pegar um jogador que, quando ele tiver em má fase, ele me entregue 50% do que eu preciso dele. Quando ele tiver mal, sabe aquele jogador que. Paulo Sérgio. Paulo Sérgio não jogou nada hoje. Nada, nada. Mas ele estando mal, ele não pode ser um Bárcia. O mal de Bárcia é zero. O mal de Bárcia é zero. Então vamos lá. Faltou o cara para poder desenhar. Que era o e o setor... bom assim. Como é sim. Como é... é. E a gente nem viu esse bom. Como é que é? Como é que foi feito? foi feito o seguinte, o Becker foi eleito, cada diretor ali começou a contratar um jogador, um, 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 ligava para um cara, pensava no eita, pensei em Vanegas. O Vanegas tava no silenciar, né? Deixa eu ligar aqui que eu tenho um contato aqui. Ah, cada um tinha tá... uma cota, né? Cada um tinha uma cota. É, né? Exatamente. Cada um contata seus quatro, cinco, Não, vai, contar aí. Não tem atacante ainda, não, não. O Vanegas tá disposto, tá? Qual o preço? Rapaz, consegui por, por 30 conto aqui. 30 conto mais o apartamento. Rapaz, pega aí, foram contratando assim. Quando o executivo do Náutico veio chegar, já tinha das 22 contratações que o Náutico fez. Eu acho que já tinha uns 17, 18, já tava quase todo mundo. O elenco tava do Náutico ele... É, ele não teve uma cabeça pensante para poder é, pensar nesses setores, pensar nessas estratégias de como você ia montar isso. E é pior, que é como o Cobra acabou de dizer, foi a, a, a moda caralho, velho. Ah, vai lá, tu, e contrata um atacante. Ah, eu tive uma ideia de um meio aqui, traz ele. Meu irmão, foi tudo nessa coxa de retalho. Que hoje, hoje, se Becker quiser avaliar o desempenho do, do departamento de futebol, ele não consegue nem saber quem é que trouxe Vanegas. Ele não sabe. Quem é que tomou a decisão de investir tanto em Bacia. Ele não sabe. Quem é que contratou, é, sei lá, que contratou Evandro. Ele não sabe ele não sabe quem foi que contratou cada jogador, é como eu disse na questão de Marco Antônio, eu disse, pô, Marco Antônio é um machado, o cara que trouxe Marco Antônio, recebia de, de, deveria receber os parabéns, eu fui procurar quem foi que foi, tinha trazido Marco Antônio, foi Rodolfo foi Rodolfo, o único jogador que tem capacidade de grande mercado para o clube jovem, jogou muito bem, esse campeonato pernambucano de Copa do Nordeste, pelo Norte. talvez um dos destaques se não, o melhor jogador do Náutico, é, nessa temporada aqui nos regionais, quem trouxe foi o cara que é profissional, que está lá dentro. Agora, vai aparecer Vanegas, que provavelmente foi um dos abnegados, não aparece. Então, o problema inicial é esse. Aí chega o executivo, o executivo não faz seu trabalho de executivo, mas parece um gerente de futebol caro, que é Léo Franco, caro, um cara de difícil convívio, o famoso mais grosso do que do que mudo de igreja. Que as pessoas no que clube é não que... gostam. Gente no clube não gosta. eu não tô falando de diretor, que... não. Eu tô falando de funcionário. Não gosta. Não gosta. E aí, e aí a, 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 esse problema é, é grave, porque veja, mesmo que você identifique que, porra, o Nautico tem umas peças veio Vê, o, o Nópico contratou, o Nautico Diego Matos contratou o Luiz Paulo. A gente viu que o Luiz Paulo é um jogador pelo menos ok. Os zagueiros que o Naldo contratou eram uns zagueiros ok. Na lateral direita, pegou o Arnaldo, pegou Belão, tinha o volante ali. A gente avaliou esse elenco, não, esse elenco do Náutico okay. o, o elenco nunca foi um desastre. Mas veja, quando chega nessa nesse momento de você fazer esse desenho, como eu citei na questão de Bárcia, aonde vai ficar esse investimento, a decisão sobre Vanegas. De... Essas decisões assim atrapalham demais. E aí começou o dia a dia que veio chegar naquelas. Principalmente aqueles 15 dias após a, a derrota do, do, do a derrota no retrô, que deu a classificação para o Náutico, que foi a indecisão sobre o trabalho de Alain e aonde o Renato tá. Pode seguir, Renato. E aí, só para dizer um detalhe, é, eu, vou, eu vou antecipar esse seu começo de, de, de raciocínio, Atos, para poder chegar onde eu estou. Essa confusão em relação à diretoria, com um bocado de cabeça, fazendo essa coxa de retalho, como você falou. Também é resultado, sabe de quê? Né? Né? Processo eleitoral. Foi trazendo o grupo A, grupo B, grupo C. Aí é eleito, aí você tem que dar uma diretoria para um, um carro para outro, um carro para outro, porque todo mundo quer estar tá com o um dedo ali. Porque tem grupo A, grupo B, grupo C que ajudou na campanha e vai querer estar tá dentro, participando Renato, da gestão. Mas sabe é quem que resolve fala, isso? Claudio. Veja, e aí uma, uma célebre frase de Fred Figueroa: que não tem treinador. Na, na, na frase de Fred era isso na eu vou adaptar, e Atos já adaptou todo mundo já adaptou essa frase que não tem diretoria de futebol, eu já sei Atos já sabe, Chapo já sabe, Renato já sabe a torcida do Nautico já sabe, não tem diretoria de futebol agora tem presidente se tiver presidente, ele toma uma atitude agora que não adianta mais porque Renato, veja é, eu tenho todas as críticas do mundo a diretoria de futebol, todo mundo tem aqui Atos já vem falando há mais de uma semana todos os erros Quer mais um erro? Joécio hoje foi o melhor zagueiro em campo. Há 15, 20 dias a diretoria não sabia se renovava ou não com o Joécio. Ah, enquanto... o melhor jogador em campo. Melhor enquanto Rafael Vaz foi o pior, é o capitão do time. Porque essa diretoria é amiga de jogador, é amicíssima de jogador. É... Ah, não, mas Rafael Vaz é isso, Rafael. Bicho, o Rafael Vaz oscilou Santos, pra caramba. Matheus Santos é o melhor zagueiro do final. É o melhor zagueiro do final. É isso, Atch. Veja, é isso que eu tô dizendo. Veja. Joécio é o melhor zagueiro do. Não, é um dos melhores zagueiros do Norte, que é melhor que Rafael Vaz. E a diretoria está em dúvida, vão to, estão tentando renovar. Justiça seja feita, estão tentando renovar depois de um tempo. Isso foi depois de, de, de março para abril, porque antes estavam na dúvida. Estavam na dúvida, para você ver como é, como é o nível da diretoria de futebol. Antes, Rafael Vaz é capitão, é o melhor zagueiro, é isso, é aquilo. E foi o zagueiro que mais oscilou. Oscilou mais do que Guilherme Matos, oscilou mais do que Ra é, Robson Reis. Oscilou, mas o Matheus Santos não precisa nem falar, pô. E Joes que teve, teve lesão. Então, assim, que não tem direito de futebol, eu já sei. Agora chegou o momento de saber se a gente tem presidente. Bruno Becker vai tirar a diretoria de futebol ou não vai. Não vai. Tatiana Roma é vice-presidente. Atropele Bruno Becker. Se ele não tem coragem para tirar para política, como o Renato falou, que você tire. Porque senão. Sabe? Veja, eu estou fazendo uma crítica, mas é uma dica para vocês para os dois, para os dois. Que de vez em quando acompanha aqui. Porque não vai sobrar para Eduardo Henrique, não vai sobrar para Ítalo, não vai sobrar para Tiago, não. Tiago, quem é Tiago? O torcedor não sabe quem é Tiago Dias, porra. Tiago Dias tá contratando todas as merdas. Eu nem sei quem, quem Tiago está contratando. Eu não sei quem Tiago está contratando. Mas tá trazendo merda. E não tá Sabe quem tá sobrando? Pra Beck e pra Tati. Vocês vão deixar essas merdas? So Veja, se eu tô num cast aqui e Renato tá fazendo merda, eu tiro o Renato. Eu tiro o Atos, eu tiro o Chapo. Quem tiver fazendo merda? Agora, se vocês vão deixar. Por politicagem, a culpa vai ser sobrar para vocês. E outra, se o presidente não tomar atitude agora, o futuro do Náutico é muito perigoso. É muito perigoso, porque eu acho que em campo esse time tem condições. Não, eu não vejo o Náutico em campo caindo para série D não. Só que a política influencia. A, o o é externo tá. influencia. O que, o que ronda o clube influencia. Então, toma atitude agora. Se o presidente, se a vice-presidente comanda o clube, se tem, se toma as rédeas Toma a decisão agora. Agora, se quer levar o Politicagem, beleza. Porque tem diretor de futebol que não que, que não aparece, que não tem o nome lá de diretor de futebol e manda mais que outros. Aí é muito bom, porra. Eu quero ser diretor de futebol para não botar meu nome também. É muito por fácil, mim, porra. Pois, depois deixa eu dizer aqui, ó, por mim, ó. Porra. Ita, olha, Ítalo, é, Tiago Dias, Eduardo Henriques, é, Léo Franco. Paulo Pontes, que vai negar para Deus e o mundo que não participa da diretoria de futebol, mas está lá também participando, que ninguém aqui é besta, todo mundo sabe. Se, se quiser contestar aqui, Paulo, ah, é eu vou te por para Que todo mundo é sabe que está na diretoria de futebol. Ele. E a é Precisa admitir. O trabalho é ruim, o trabalho é muito ruim. É um, é um somatório de problemas que começaram desde a eleição, quando se juntaram de toda forma para ganhar a eleição, ganhou a eleição, começou um trabalho na base do remendo, começou contratando mal. A gente começou a alertar de jogador ruim, começou a alertar de técnico ruim, começou a alertar a presidência que a diretoria não fazia nada, e por último uhum. o presidente demite quando está atrasado. Só um minutinho, Cláudio. É, então, assim, só para poder dizer, para poder fechar esse, é, a parte do meu raciocínio, é, quando a diretoria de futebol ela também não toma nenhuma atitude em relação a, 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 ao técnico, ao elenco, e se apega, não, o barco está andando, está afundando, mas está andando. A gente está chegando lá. A gente tá chegando, mas tá, andando E o negócio tá afundando. Mas já classificou aqui, classificou ali. Gente, é, ninguém é besta, ninguém é otário. O Náutico foi pra Copa do Brasil porque o esporte eliminou o, o, o Santa Cruz, porque o Náutico passou pelo retrô. Passou pelo retrô pela sorte, velho. Porque a gente sabe o que aconteceu naquele jogo. O Náutico passou na Copa do Nordeste na sorte, porque a gente sabe o que aconteceu naquele jogo também o Náutico que ele perdeu para o América de Natal, a combinação de resultados classificou o Náutico um dos piores desempenhos que eu já vi de um grupo na Copa do Nordeste, e o Náutico incluso. Um negócio terrível. Então, assim, o Náutico, ele alcançou as metas é, que tinham sido estabelecidas, mas muito mais graças ao, ao contexto, à, à força dos ventos, à, à, ao milagre divino, do que qualquer competência por parte de diretoria. E aí, gente, nesse momento, é, a dica que Cláudio deu eu reforço, porque já tem já tem muita gente da diretoria que antes da eleição ficava aqui ó enchendo o WhatsApp é um absurdo o que Diógenes faz é um absurdo isso que está sendo feito o que essa diretoria de futebol faz é uma palhaçada estão destruindo o Náutico quem está destruindo o Náutico são vocês ou melhor estão terminando de destruir quem está terminando de destruir o Náutico são vocês então assim é não fica com carinha feia quando a gente aparecer falando aqui não nem fica falando para seu ninguém que quando encontrar a gente na rua ou no náutico vai querer vir conversar tirar satisfação porque aqui não tem nenhum moleque não aqui tem gente que trabalha sério que torce sério que cobra sério igual a todo mundo e não tem diretorzinho nenhum que vai vir cobrar da gente não nenhum não tem noção do tamanho da gente aqui e se está fazendo merda no trabalho está fazendo merda na, na na gestão do futebol que o presidente tenha o pulso que ele não teve até agora e tire. Que o presidente tenha o pulso que não teve até agora e tire. Era para ter tirado. Teve várias oportunidades. Teve contra o River, teve contra o Retrô, teve contra o América de Natal. E só tirou depois que perdeu para o esporte, porque a gente sabia que quando era contra o esporte, aí todo mundo ia ficar: meu Deus, não sei que, não sei o quê. Poderia ter tirado antes, inclusive. Por maior que fosse a probabilidade do esporte ser campeão, um time melhor, uma folha maior, bem mais qualificado, o time que estava tá vivendo uma fase melhor, poderia ter tido o um mínimo de competitividade no primeiro jogo. Competitividade, eu estou falando. Competitividade, porque nem isso teve. Nem isso teve na primeira partida. O que aconteceu hoje na Arena foi um mero protocolo. O esporte forçou, não fez. Depois o Nautico chegou trabalhar. Mas, se o presidente tivesse o pulso, hoje o time é dedicado à falta de pulso. De Bruno Becker, tá? A falta de pulso de Bruno Becker, hoje o time que é dedicado ao presidente do clube que não teve esse pulso na hora de tomar a decisão em relação ao futebol. Porque o papel do presidente nessas horas não é estar tá metendo dele em contratação toda hora, não. É quando o negócio está fedendo, quando a merda está cobrindo, é chegar e dizer: epa, que porra é essa aqui? Que porra é essa aqui? E mudar, e mudar. Nesse caso da diretoria agora, já era para ter mudado depois que, que, que Alan Al saiu. Eu quero ver se vai fazer alguma coisa agora. Ou vai deixar essa turma que trabalhou mal? A pessoal trabalhou mal. Eles trabalharam mal. Trabalharam. O, a, o que aconteceu nesse futebol do Náutico, nesse começo foi uma merda. A galera que foi uma merda. Por erro de contratação e muito pior, por erro da gestão do elenco. O Demorado, Deixa eu acontece. dar um parênteses aí, Renato. Não é preciso fazer algo. Eu vou concluir daqui, Claudio. Pode ir, Me, continuar. Desculpa, mas é só que eu queria não, fazer um parênteses mas... o seguinte veja eu não estou dizendo que o trabalho da, dire da diretoria de futebol foi todo ruim não foi todo ruim só que veja eu acho que tem peças que se salvam eu acho que o elenco foi minimamente bem montado mas não foi todo ruim mas foi amaduro não não foi? não foi todo ruim mas foi da forma amadura tá não ah veja eu não mas eu estou que querendo eu dizer nem... é Claudio é só para completar que foi ruim foi aquilo que eu falei só de, se a gente for estabelecer um, um percentual é, 25% da contratação, que é dentro do que a gente entende que acontece já de, de gestão ruim mesmo de futebol, mas 75% da gestão do elenco, da tomada de decisão. Isso, para mim, se apegar o resultado, esse é o ponto para mim que, que me que trouxe muito mais ira do que a própria contratação ruim. Mas veja, entende? era isso que eu ia dizer, veja, não é que o trabalho da, da diretoria de futebol é todo ruim. Não é todo ruim. Tem coisas que se salvam. O elenco em si, a gente não chega na série C zerado, não. Tem um, minimamente uma base. Só que é o um ponto que a Ati falou. Não é. Isso Isso é feito ao acaso. Isso não é feito por pesquisa, por estudo. Sabe por quê? Porque, veja. E, e aí, meu argumento é o seguinte: a, a diretoria do futebol teve erros pontuais, é, consideráveis e drásticos. A manutenção de Alal é um erro de análise drástico. É um erro que. Apaga todo o acerto de elenco, podia ter montado uma, o melhor elenco possível. Mas segurar a Al, até o primeiro jogo. E para ouvir Léo Franco dizer que a gente não teve janela para demitir é, Alau Al, e teve entre uma, uma, uma final e outra, é o primeiro a ser demitido é ele. Então, assim, veja, não é que. Eu não estou passando pano, não. Eu acho que o trabalho da diretoria de futebol é ruim, porque na hora de tomar decisão firme, a diretoria passou pano. Porque até sábado passado e deve ter até hoje, tem a, a diretor achando que o trabalho de Alão era bom e não era. Porque tem até hoje, diretor, achando que Rafael Vaz é um zagueiro melhor que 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 Joécio. Rafael Rafael Vaz é capitão, muito caro, tem contrato até o final do ano e Rafael Vaz a turma tava em dúvida se ia renovar ou não, porra. A turma não sabe se a turma tava querendo contratar dois, três atacantes para série C, pô. Depois desses últimos jogos que a turma acordou que tem que reformular o ataque todo, pô. Isso é profissionalismo? Não é, pô. E são erros. Se Bruno Becker tá vendo tudo, primeiro ele, ele tem que tá vendo tudo. Se ele não tá vendo, é um erro dele. Se ele tá vendo tudo, ele tem que demitir todo mundo. Pô. Ele tem que tirar todo mundo pô. porque tá, tá errado, pô. como eu disse. Não é que o trabalho tá todo errado, mas em decisões é, importantes e significativas que, que definiriam o futuro do Náutico, eles erraram. Como na permanência lá o Náutico chegou morto na final. Eu tenho críticas à Mazola para o jogo de hoje, mas não vou não, nem, nem fazer hoje, nem merece. Próximas lives eu faço. Mas não é, porra, o perdeu o título hoje, não. O perdeu o título sábado passado, porque a diretoria não demitiu. A diretoria sabia que a ah, não seria o treinador e disse: eu não posso colocar Levi Gomes para ser treinador porque ele não tem condições. Porra, se você não tem um assistente técnico, que você não pode, quando você não confia para ser treinador, a culpa é sua, a culpa é minha. Se Levi, Sérgio China, ah, mas Levi, aí eu vou jogar mais verdade. Levi recebe, é, não demite Levi por causa de Américo Pereira. Porra, o que é que o é Américo Pereira dá pro Náutico hoje? Me diga. O que é que o é Américo Pereira? Américo Pereira paga 200 mil pro Náutico hoje. Eu não estou dizendo que o é Américo Pereira é ocupado, não. Agora, se não tem coragem para demitir ele, Paulo Pontes faz isso e aquilo outro. Porra! Ah, não, mas vamos segurar Paulo Pontes aqui perto porque ele dá dinheiro. Porra, se o não precisa de dinheiro de Paulo Pontes, a gente tá fudido, porra. Aí Paulo, Paulo Ponce, porra, o que, o que ele quer, o que ele não quer? Pra gente, é? Américo Pereira vai deixar Levi Gomes pra gente não ter um profissional pra assumir o um Náutico hoje por causa do Levi Gomes? Levi Gomes custa 20, 120 mil reais ao Náutico, porra. Um clube de série C, 120 mil reais ao Náutico. Como é que a gente quer profissionalismo assim, porra? Aí tá Fernando Bagaço auxiliar do Náutico, porra. É um absurdo, porra. Como é que a gente quer? Meu irmão, quando a SAF chegar, a SAF tem que zerar tudo, velho. Tem que zerar tudo. Por quê? O Nauta não tem a mínima condição. Bruno Beck não teve coragem de zerar isso por politicagem. E vai salvar para ele, e já tá salvando para ele. E é bom que sobra mesmo. Porque ou você é presidente e assume, e tem culhão para assumir, e pega a caneta e assume tudo, ou não assume a presidência. Porque se for para assumir, para ficar, ah, não, resolve ali, resolve aqui empurrando para e empurrando para outro, não assume, corre do pau. Porque presidente do Nauta tem que ser corajoso. Você é homem que tem muita mulher que é, muito mais, que, é, que, que é muito mais corajoso que muito homem. Agora tem que ter coragem, Bruno Beck. Tem que ter coragem, tem que ter coragem. A coragem que Edno, é, com toda a imbecilidade que ele teve na vida, teve para passar por cima de Diógenes e que Bruno Beck não está tendo hoje para passar por cima dessa diretoria de futebol, Porque ele fica empurrando para os outros. Bicho, eu estou cansado. Bicho, tem quatro meses essa gestão. Eu estou vendo um presidente passivo, porra, que olha a diretoria de futebol e ah não, não sei o que, empurra para os outros para resolver o problema. Não, porra. Se eu sou o presidente, se eu sou o diretor, se eu sou o que for, eu assumo a responsabilidade. E eu não vou falar mais de direito de, de Eduardo, de Ítalo, de Tiago, de. A partir de agora é Bruno Becker. Ou ele assume a responsabilidade a partir de amanhã, da manhã. Toma atitude, ou tudo vai ser ele. Ah, contratou o treinador errado culpa do presidente. Se Mazola não der certo, a culpa não foi de Ítalo, que todo mundo está dizendo que é Ítalo, que é o responsável Mazola. Se o respons... Se der errado Mazola, com cinco rodadas ele cair, a culpa é de Bruno Becker. Seu Bruno Becker. Que não assumiu a responsabilidade. Ah, não, mas eu tenho o diretor futebol para isso. Foda-se, meu amigo. Foda-se. Você tem que assumir a responsabilidade. Como o já falou, presente tem que ter futebol na veia e tem que tomar atitude. Se não tomar atitude, a bronca vai para você. Velho, já respeito, tá indo, né? a gente, respeito olha, o Bruno tem... Becker de todo jeito. Agora, veja, o que Bruno Becker. Bruno Becker f... teve uma gestão de quatro meses de forma passiva. Minha paciência acabou agora. Não. Assim, nem sei se eu espero que eu não tenha desrespeitado ele. Não, não quero desrespeitar ele agora. Ou ele toma uma atitude, ou ele vai ser, vai, vai, vai ter uma gestão marcada por covardia. Que não adianta, não. Ah, não, mas Eduardo contratou errado. Italo contratou não é o Náutico que o Presidente. é você. Então, assuma a responsabilidade e tem que assumir agora. agora. Esqueça o jogo do Bahia. O Náutico tem 15 dias para começar amanhã. a série C. Se não tiver uma mudança na direita do futebol amanhã, tá comprovado que o Náutico não tem Presidente. Diretoria quem foi de Futebol, como eu disse. Rapidinho, não rapidinho. Tem. Quem, foi, quem foi o presidente do. Ou quem foram os diretores do, de futebol do Náutico, Clauber, em 2009. Eu nem lembro. Quem 2009 foi o presidente? Eu não lembro. Quem foi o presidente? Quem foi o presidente? Foi Maurício Cardoso, Maurício Cardoso. Isso responde, né? Quem é lembrado é o presidente, meu amigo. Quem é lembrado é, é o presidente. Sim, sim. Quem é lembrado a terra, é, é, é a vice-presidente. Meu amigo, se não Paulo lá, Vanderlei que... montou um colegiado e que sobrou pra ele em 2013. Todo mundo, olha, o colegiado tinha. Tinha, acho que tinha André Campos, tinha Vinícius tem, Labanca. Todo tinha, mundo, eu acho que tinha Perilo, tinha, Valor, tinha Mas o presidente era Paulo Vanderlei e todo mundo só lembra dele, velho. Todo mundo só lembra dele. Então, assim, é, já tem mais de dois meses que o que mais a gente vê de comentário na internet é. Essa gestão é pior que a de Dioges. Bruno Beck é horrível. Estou arrependido do voto. São, horroroso, são horrorosos. Tatiana é, disse tanto, mas não faz nada. A bronca vai ficar só para os dois, meu amigo. Ô, Renato, só vai ficar para os dois. Fala aí. Eu, não, vocês estão falando muito bem. É, eu, na verdade, eu só quero dar algumas explicações, pra, falando o óbvio, para poder limpar um pouco aqui o, o, o cenário para poder passar para vocês novamente. Só para deixar claro algumas coisas, tá? É, tudo isso que a gente tá falando não é porque perdeu a final para esporte Sport, sabe? O esporte já começou o campeonato com a mão na taça. Não é porque perdeu do esporte. Porque, inclusive, gente da diretoria adora pegar situações como essa, com esse conteúdo que essa live está produzindo nesse momento, e dizer o seguinte: ah, nossa, parece que o Náutico acabou, pra que isso? O ano passado foi pior, perdeu as quartas de finais pro Salgueiro, blá, blá, blá. A questão não é essa. A questão é que tudo que a gente está falando aqui não é nem do que já aconteceu. Porque, por sorte e por Deus, talvez tenha olhado para a gente. A gente tem a vaga na Copa do Brasil, a gente tem a vaga na Copa do Nordeste e a gente tem a classificação para as quartas de final da Copa do Nordeste. Talvez tenha sido Deus que tenha olhado para a gente para poder dar isso para a gente, porque a gente produziu para não conseguir isso. Mas, realmente, olhando para o passado, é melhor que tenha conseguido. Mesmo que tenha sido milagre, é melhor que tenha conseguido. Mas eu, eu, só para deixar claro que não é porque perdeu a final para o esporte, é porque as coisas estão muito erradas. Muito erradas. A gente acabou de fazer toda uma recapitulação. A gente desenhou para mostrar para todos o porquê tá errado. A gente não só está dizendo que tá errado. A gente está tá, tá desenhando do porquê tá errado. Tá muito claro para todo mundo. A partir de segunda-feira, todo mundo fica comentando aqui no chat, às vezes vem falar comigo no privado, comenta no, no grupo do Timbucast. Não, que está todo triste, o que está acontecendo com tu, acho Não sei o que, não sei o que. Nunca foi por causa da contratação de Mazola. Nunca foi. Eu eu avalio que a contratação de Mazola é um sintoma do verdadeiro problema. O problema é a perspectiva para o futuro, gente. É isso que me preocupa. Eu conversei no final de semana, após a saída de Alo, com todo mundo lá daquele náutico todo mundo que você imaginar eu conversei e segunda-feira era um dia de acontecer muitas coisas não aconteceu nada pô. no máximo aconteceu uma promessa oh, covardia. covardia no máximo aconteceu a promessa de uma situação velada que pode vir a acontecer aos poucos que não, não, não resolve nada então a minha tristeza que realmente eu fiquei muito triste com o Naldo meu irmão eu acho que nem nas derrotas Perder título, Batalha dos Aflitos, eu fiquei tão triste com o Náutico. Por tanto tempo que foi. Desde segunda-feira passada. Como eu fiquei essa semana, pô. Aí a turma, pô, Artur está assim, por causa de Mazola. irmão, Mazola é só um sintoma, pô. Porque, na minha opinião, assim, independente de você avaliar o treinador, não estou avaliando o treinador aqui, não tô avaliando o treinador. Mas a contratação de Mazola é um sintoma de como a diretora de futebol hoje ela ainda existe. Ela é um, uma ciranda de maluco. Porque se o Náutico tivesse minimamente organizado, ele teria contratado o topo da sua lista. O Náutico não fez esforço nenhum para poder contratar o topo da lista. É como se o Náutico tivesse é, acertado com o primeiro que disse sim, pô um primeiro que teve a ligação e talvez mostrou empolgação de querer vir pra... Masola era o primeiro. Masola o primeiro. É importante lembrar um detalhe. É importante lembrar um. Não, pouco. Não, não, mas, só só, só para concluir, né? depois eu vou ter é que fazer. Você... É só... Não, eu, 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 é, já, eu, já, eu já estou concluindo. É, é só para dizer o seguinte. Por acaso, o Noto que uma semana até o jogo contra o Sport, o Naldo fez uma entrevista com o Masola, não fez, pô. Não fez, sabe? Léo Franco pô. meu irmão, Léo Franco era para fazer uma entrevista de seis horas com uma zola. Inclusive, uma zola disse que depois, que depois de contratado. Léo Franco é outro incompetente, Léo Franco é nada de bom. Um é outro incompetente, outro incompetente, pô. E a presidência do Náutico, desculpa, mas sabe disso. Sabe disso. Sabe disso e não, não consegue tomar atitude. Inclusive, está tomar atitude espero que esses caras não tenham multa alta, inclusive treinador. Meu irmão, é outro erro que o Náutico faz é colocar multa nesse tipo de profissional que ninguém vai vir atrás não buscar não, meu irmão você tem que entender quem fala muito isso é chato. Você tem que entender que o Náutico tem que dar um jeito de sair da Série C. O, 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 o Náutico não tem que se to, tocar a gestão como se fosse um clube que tivesse na Série A não, preocupado nos seus ativos. Que ativo, cara? Que ativo? treinador do Náutico hoje na Série C não é ativo não. A gente não tem o um próximo Guardiola aqui. Coloca a multa mínima. Não sei nem se pode botar a multa zero jogador, a mesma coisa, por meu irmão, quem é que vai vir tirar Paulo Sérgio do Náutico, porra, quem é que vai vir tirar Júlio César do Náutico, que vai vir tirar Evandro, se esses cara tiver uma fase boa e receber alguma proposta, ele que pense duas vezes em querer sair, porra, ele que, o que, que foi que falou aqui, peraí, deixa eu ver essa mensagem aqui, discórdia, eu não tô discutindo isso não, velho, eu não tô discutindo isso não, ah, o, o, o topo da lista do, do, de treinador do Náutico era Dilson Batista. O Náutico não fez nenhum esforço por ele. E só para passar para agora para os meninos, só para dizer o seguinte: a gente não está fazendo essas críticas porque perdeu a final contra o esporte. Que fique muito claro isso. A gente está fazendo essas críticas. A nossa semana foi pesada. Aqui eu mostrando desmotivação, mostrando tris, tristeza com o Nautico por causa do que vai acontecer para frente. A gente tá preocupado com a série C. A perspectiva é muito ruim. O Náutico hoje teve uma pessoa de dentro do Náutico que me falou a assim, seguinte frase. E se prepare para o que vocês vão escutar agora, porque é duro. Na hora que eu escutei, meu amigo, bateu assim no peito, assim, chegou botei a mão, assim. não passa a passar mal mão, assim, Será possível? E essa pessoa estava certa. A pessoa chegou para mim e falou Atos, o Náutico hoje é mais amador do que com Diógios. Veja, não estou discutindo aqui gestão, não estou discutindo o erro, quem errou mais. Não se trata disso. Não se trata disso. A frase é o Náutico hoje é mais amador do que era quando o Diós era presidente. E Pode. isso é um fato. O eu Náutico pegar hoje sem... é um clube Láutico, quase em 100%. Eu ok. queria só... só esse... Renato, ah, não... Só... É porque eu era queria não pegar esse antes. gancho. Não, eu juro é rápido. Veja, eu veja, essa frase de Atos era justamente o que eu dizer. Aquela frase da música, eu vejo o futuro, repetir o passado. O que Hélio dos Anjos fez de conquistar o acesso, de brigar por é, conquistar o título, em 2021, brigar por acesso em algum momento, não foi planejamento, foi acaso. Hélio dos Anjos, Deus, porque hoje é, não gostava de Hélio, não gosta até hoje, e Hélio conseguiu salvar o Norte do Rebaixamento, foi campeão. Sem hoje e Hélio não gostarem dele. Mazola, e aí eu vou fazer um paralelo de Hélio com Mazola, nem sei se merece. nem Mazola ainda não mostrou isso, para dizer que se merece. Mas, se acontecer do Naldo ser minimamente competitivo, brigar pelo acesso e até subir, não é mérito da diretoria de futebol, não é mérito da presença, é mérito único exclusivamente de Mazola, como foi dele dos anos. Porque isso não é planejamento. Estamos na mão, nas mãos do acaso. Se Mazola der certo, ótimo. Pode ser que dê. Futebol é isso, ele fala feijão com a outra, e pode dar certo. Mas não há planejamento. Não há planejamento. Então, assim. Hélio deu certo 2020, 2021, por causa dele. Mas aula pode dar certo por causa dele. Eu nem sei se vai dar certo, mas por causa da dire diretoria e presença, não vai ser. E, como a falou, o Náutico hoje evoluiu no quesito profissionalismo. Porque hoje tem cinco, seis abnegados que tem 200 empresas. E acha que entende o futebol. Tanto quanto eu, quanto o Atos, entende porra nenhuma de futebol. A verdade é essa. Entende tanto quanto eu. Porque na hora de estar tá no WhatsAppzinho dizendo, ah, porque Diógenes disse, de hoje. mas na hora de contratar, faz a mesma merda. Faz a mesma merda. Aí quer jogar a culpa pro presidente, pede folha de 2 milhões, de 1 um milhão. Mas é tão incompetente quanto. Então, assim, o futuro tá repetindo o passado. Se a gente subir é graças a Mazola. Eu não acredito nisso hoje. Não consigo acreditar. Mas estamos na mão, nas mãos de Mazola. Torcedor, entenda. Apegue, se apegue a Mazola. Se depender da diretoria de futebol e do presidente, estamos fadados a ficar oh. na série C ou até cair para a série D. Só um Renato ponto antes de Chapo falar, rapidinho, rapidinho Chapo, que tem um comentário aqui do Dimas. Vocês massacraram o Dios, que tinha muito serviço prestado. O serviço prestado de Diógenes foi rebaixar o náutico para C e não subir para B. É, e Deus. o que a gente está dizendo aqui, e mereceu o massacre que teve, e a gente está alertando aqui. E a gente está tá fazendo o que agora com o Beck e com a diretoria há de há futebol? piorar. Sempre há como pelo piorar. Deus. Fala aí, Chapo. Ai, é chato. Esse comentário é muito chato do muito serviço prestado. Olha e hoje foi décimo tá na hoje. série C, e aí? Isso é Olha onde prestado? a gente tá hoje. A gente tá não aguenta mano. mais para essas frases prontas, né? Serviço prestado. É. é quem era Cook? é chato. Serviço tá prestado tá de Cu errou, lá verdade Desculpa. Tá bom, mas beleza. Né? falar. Tá bom, Olha, tá e bom. só para completar uma coisa que Atos tinha falado, é, a respeito de que faltou o pulso do presidente de buscar mesmo o, o técnico de chegar para falar. Eu teve, gente da diretoria, teve gente da diretoria que, conversando com, com o Atos, por exemplo, disse que de jeito nenhum, que não concordava de jeito nenhum, que um presidente de clube fosse conversar pessoalmente com o um técnico. Algo que, gente, isso ocorre em todo lugar. Em todo lugar. Quando você precisa de uma tomada de decisão é, deve, muito importante, o diretor é chefe, Renato. O diretor está mal. Pô, o presidente é o, é o, é o, é o grande chefe, então. Ele chega, ele tem que. Olha, vou começar com você. O que a gente tem aqui é isso? A gente está com essa dificuldade. Eu sei que você não quer, mas vamos participar. E a pessoa discordar frontalmente disso, diante de um trabalho que está sendo muito mal feito, que é o da diretoria de futebol, é, é deixar a gente peixe. Um Fala aí, Chapo. É, esse modelo que assumiu o Nautica agora, a gente está entre a Cruz e a Caldeirinha. Ou entre. É, como é que chama? Tem um, tem um ditado que fala, se correr o bicho, pega, se ficar o bicho come. É, ou é o modelo de Diógenes, que é um modelo que se provou falho, incompetente, muito ruim, ou é o modelo corja. Quando a gente, quando a gente imaginou que ia, que ia mudar de, de, de gestão no náutico, e se desenhou, porra, foi modelo corja do, da raiz até o cabelo, pô. Até a ponta do cabelo. A formação da Chapa foi modelo corja. Puxaram as grandes lideranças. Paulo Vanderlei chegou lá abraçado por todo mundo. Aquele negócio foi modelo corja a raiz mesmo. Um bom jazz tocando no dia do lançamento da Chapa, com a banda de Alvi Rubio. Foi mesmo, Foi modelo corja, corja assim. Eurico Miranda. Então, a gente. E mais o modelo que a gente vê hoje de contratação de, de man, manutenção de treinador, de contratar um treinador feito uma zola, que é um treinador a, mais cascudo, mais antigo, que é mais fácil de, de, de lidar com a diretoria. Todo esse processo, daqui a pouco vai dizer, não, vamos trazer jogador faxeiro. esse processo é o modelo Corja de gestão. Esse é o modelo, o Corja quando a gente fala é, é como ficou conhecido, né? Mas é o modelo das grandes lideranças, dos antigos avirrubos. É isso, eles vão atrás, pegam. Ele, a, a contratação é feita assim: se foi do esporte, a chance do cara vir é muito grande. Se for um jogador do esporte, a chance do jogador vir é muito grande. Então eles querem medalhão, querem não sei o quê, E foi assim que foi montado o time. E é assim que o treinador tá aí. E é assim que vai ser é assim que vai ser dispensado. É assim que vai ser. Não sei o quê. É tudo. Mesmo. 2001, que... né, Chapo? 2001, né? Contratou o Alberto, o é, tô... Wallace, Sangalete. Vamos repetir. Exatamente, é exatamente isso. É o modelo 2001, é o modelo 2010, é o modelo 2000, 2011. 2011. 2017 que rebaixou para série C. Exato, 2011, o Náutico subiu, porque é o que o falou agora. Valdemar. Se apegue a Mazola. e a Mazola conseguir construir um ambiente, um grupo, porque, meu irmão, Valdemar subiu com 12 jogadores. Pô. Ele tinha um reserva e 11 um titulares. Se um machucasse, acabava o time. Então, se o Nautil conseguir construir isso, a gente tem uma chance de classificação de subir. Se não, é mais um ano de fracasso. Corja, a gente tá. E se correu o bis pega, se fica o bis Se ou é Diógenes ou é corja. E as duas opções são uma bosta. Aí a gente tem a terceira opção, que é SAF, que é o incerto. Mas quando a corja subiu, surgiu, a gente sabia. Pelo menos eu sabia. Vai ser assim. Acreditar que vai ter um modelo, que vai ter uma análise, que vai ter isso. Irmão, a primeira coisa que os caras fazem é cortar todo o departamento de inteligência, pô. Tudo que for focado nisso, eles cortam. Inclusive, eu gostei de Mazola por isso. Porque é mais fácil você lidar com um treinador assim, numa situação dessa, um Cascavelho, um Roberto Fernandes, esses caras que, que conhecem uma onça velha dessa, do que lidar com um pranchetinho. O pranchetinho vai ser engolido pelos caras, pô. Pranchetinho, ele gosta de um departamento de inteligência, de um. Vai escala... escalar o time. Acho que é o time, o diretor. É, Não, porra, se, se fosse... Ela, meu irmão, os mandar nele, pô. Então, a chance que tem é, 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 é Mazola conseguir construir esse ambiente. Porque o modelo é o um modelo Costa. A gente já conhecia o um modelo, está se aplicando o um modelo que a gente já conhecia. Eu não tô vendo nenhuma novidade aí. É a mesma coisa que eu já vi em tantos outros anos. Chega lá e cada um contrata na doida mesmo, sem muita explicação, e vira que segue. E torceu para dar certo. claro para deixar claro... Porque vem muita gente dizendo: Ah, porque de veja, hoje era ruim. Esse aqui pode ser ruim ou pior. Está sendo pior. Mas não venha dizer, não, porque o porque eu já ouvi, recebi mensagem hoje, não, é porque hoje contratou isso aqui, não sei. Era ruim. Rebaixou nota para a série C e deixou nota série, na, em décimo da série C. Então não me venha com hoje não, pelo amor de Cristo. É tão um ruim cara quanto aqui, hoje. Ó, Perrone falando, mas vocês apoiaram Bruno Becker. Porra Sim, de Bruno é. Becker, é, é, é uma burrice, Ninguém, é uma cara. burrice Oxi. gigantesca. É, você, é porque você é burro, Perrone. Seus pais têm vergonha de você, porque você é burro. Porque claro, a gente tem anos e é. anos que a gente está aqui, em, em outras eleições. A gente sempre foi isento na eleição. Eu nunca fiquei, ninguém ficou declarando voto, fazendo campanha, apoiando. Nada. Sempre foi. Entrevistamos todos os candidatos com a mesma educação. Quando Primeiro a, a falar que foi às de... fora, Chapo, no momento que nem era ainda. Na sexta-feira, 12 de outubro, no da campanha, a gente entrevistou ele ao vivo. 2021, gente um babão de gente ficou conhecido um babão de por pano para Diógenes. Exatamente. Inclusive em 2021, o um Babão de Plínio criticaram a gente por babar Diógenes. Sabe de porra nenhuma, né? muita Inclusive, muita gente... Muita gente... É, da outra chapa não gostou que a gente falou com as fora, pô assim que as fora disse eu sou o candidato a gente botou as fofa estava americanando americano, tomando na cerveja pô aí alguém mandou uma mensagem diz ah as fofa entra tá? ao vivo aí ele entrou aqui meu irmão ele conversou de boa com a gente ele colocou todos os, os pensamentos que ele tinha de clube e não tinha nenhum é, é, pressão meu irmão ninguém aqui no TibuCast, nunca foi ah é... eu falei de as segunda-feira ah, Ninguém nunca foi entrevistado aqui com pressão para poder escorregar. Na verdade, o é um, único tipo de, de pressão que a gente coloca, na verdade, é, é até bom para o candidato, para poder tirar boas respostas do candidato. Olha, como candidato, todo mundo que já passou aqui, hoje já passou aqui, é, Becker já passou aqui, duas vezes, as Asfora já passou aqui, é, quem foi o outro candidato da, da eleição? Plínio de... já passou aqui. Ninguém pode dizer que, ah, eu entrei lá e era um arapuca. Quem falar isso tá mentindo. É só rever todas as entrevistas que a gente fez. O Inclusive Timbucast a gente se saiu ficou, com forma de passar pano para Diógenes, pô. Porque a galera queria que a gente matasse ele. Aí pega a print da gente rindo com, com, com o Diógenes. A mesma coisa quando, quando a gente entrevista um treinador. Todo mundo que é chamado para fazer entrevista no TimbuCast é muito respeitado. A gente faz um, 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 um tipo de entrevista que não constrange o entrevistador. Não é, não é arapuca. É... Se tem uma pergunta mais contundente, é uma pergunta que dá uma oportunidade, meu irmão. A gente chegou aqui para as fora no, no na coisa mais delicada que ele tinha, que era a questão do, do Timbu Coroado, dos ele, bares ele... e os bares atos que eu perguntei a gente ele. Aqui... Exato, a gente chegou aqui dizendo assim: porra, mesmo, tu não conseguisse botar um timbu Coroado na rua, como é que tu vai ser presidente? Não, não a gente disse: é as fora, teve problema no timbu Coroado. Como é que você viu toda essa situação? E ele discorreu aqui. Então, meu irmão, o Timbucast sempre foi isento em eleição. A gente nunca usou o programa aqui para pedir voto. Inclusive, todas as páginas do Naldo costumam se posicionar. Na última eleição, algumas páginas não se posicionaram. Seguindo o exemplo do Timbucast, a gente é meio que pioneiro nisso, porque historicamente todo mundo se posiciona, todo mundo faz campanha, todo mundo é cabo eleitoral. Por o Timbucast ter uma linha de não se posicionar em eleição, fazer uma, uma, uma eleição isenta, muita gente acompanhou. Nessa última eleição. Páginas grandes. Eu, eu, eu vou citar um aqui tranquilamente. E ele, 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 ele sabe que é, que é verdade que eu tô falando. Não com mil grau, não com mil grau, não se posicionou na última eleição. Eu tenho certeza que ele seguiu o exemplo da gente. Estão apanhando, é menor... tá apanhando agora. Tá ok? Estão apanhando agora. Estão dizendo que apoiava a gestão. Não, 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 não apoiou. É injusto, não apoio. é injusto. Não é. Então, mas, mas não é ninguém... isso que eu tô dizendo. É, ele, inclusive, comentou aqui agora há pouco. É foda, a galera. Não, mas, isso aí, mas isso aí, isso aí. Quem é que apoiou? É Bora jogar as claras. Analdo Net foi a única página que apoiou todo mundo. E agora tá sendo posição. Ah, não, mas o que isso? Analdo Cunete, quando era com diogo era frouxa. Agora quer cantar de galo. A verdade é essa. A única página que, que tô... se posicionou foi essa. Todas as outras. Veja, eu tenho um voto, Renato tem um voto, o voto, Chapo tá à distância, mas não pode. Posso... Todo mundo, cada um tem um voto, não tem o voto do Timbu não. E cada um pode votar aqui. Eu, em 2021, votei, eu tive um voto diferente de Renato. E eu vou fazer o quê? Não é a opinião do Timbu Cash, não, porra. Agora, eu não venha comparar todo mundo a Nautico não. Que é uma parte que babava a gestão, porra. Porque tinha interesse. Eu, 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 e aí o problema deles. É o problema deles. Problema. É o problema deles. De, deixa eu só aproveitar essa, essa leitura que Chapo fez do comentário, que é uma leitura completamente equivocada. A gente está com 1.200 pessoas aqui acompanhando a gente. Então. É, quase 10 mil pessoas assistem cada programa da gente e sabe que o que eu estou falando aqui sabe que a gente sempre foi isento em, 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 no, nos processos de eleição do Ronaldo Mas só utilizar como exemplo, é, Chapo, eu vou citar uma outra coisa aqui. É, por exemplo, a, a gente é um canal que a gente tem um, a, a gente sabe que a gente é grande dentro da torcida do Ronaldo A gente sabe disso. E uma das coisas que a gente acaba sofrendo é uma ilação, é uma mentira descarada. Por exemplo, eu vi um essa semana é, rodando em algum, alguns locais até com certa audiência dizendo o seguinte que eu desde o ano passado tinha pedido feito campanha por Alaal pô meu irmão quem assiste o Timbuquê sabe que isso é um absurdo pô isso é tipo uma mentira deslavada Alaal foi contratado e eu disse meu irmão não é um técnico que eu gosto tu lembra disso Clóber a, a gente até discutiu entre a gente eu, eu e Clóber tinha essa mesma opção eu, eu, eu não Mas, gosto do trabalho É, de lá, é indiscutível que a Al para o um momento onde o Nótico tá na série C para começar uma temporada, era um nome ok. O que demonstra que eu não sou. É... Eu, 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 não, eu não fico numa posição aonde só o meu treinador predileto que eu vou achar bom. Não é isso. não Então quer dizer que a só vai elogiar um treinador se foi aquele que ele, que, que ele quer. Não! Tanto é que ela era um treinador que eu não gosto do estilo de jogo dele. Eu falei isso de quando ele foi contratado, gente. Eu até disse, ele não está nem no meu top 3. Agora, eu acho que foi uma contratação ok. Porque a diretoria vai alinhar o, o planejamento dela. Se o planejamento dela é de acordo com, com o estilo de jogo de Alan Al, ok. Quem sou eu para poder falar alguma coisa? Porque, veja, dá para dá, dá fazer certo em, em várias filosofias de jogo. Não é só a filosofia de atos que tá certa. Agora... Eu não pedi a Lau aqui, eu não fiz campanha pro ao sabe? Então, esse tipo de mentira, com, com um canal do tamanho do Kimbucast, ele acontece o tempo todo, como acabou de acontecer aqui no chat, e dizendo que a gente fez campanha para Beck, a gente não fez campanha para Beck, a gente nunca fez campanha para candidato a presidente nenhum. É... Agora, ó, o modelo de contratação de, do treinador, por exemplo, lembra muito o modelo que a Costa sempre fez, que era aquele modelo DVD, né? O cara vem, indica o jogador, ele assiste o DVD e fala: pode trazer, traga dois desse aí. Então é o mesmo modelo. Chegaram lá no... Chegaram lá no... No treinador e, e tinha essa indicação Sim. e levaram ele. Simples. Olha, um o, modelo Gustavo, que o Gustavo falou uma coisa muito interessante aqui. Eu falava de Alaal e Surian ano passado e você rebatia falando que não prestava. Surian é, eu acho que é o treinador que eu mais falo que não presta nos últimos dois anos. Assim, gosto meu. Gosto meu. Teve um dia desse que alguém chegou para mim falando, ó oh, Atos, Surian tá no mercado que é um treinador que tu gosta. A turma fala as coisas, velho. Exatamente. O inverso do que você falou é impressionante, porra. É um treinador que tu gostava da Caramba, velho. Faz dois anos que eu falo mal de suriname. Quer ver um outro treinador que eu sempre falo mal? Marcelo Cabo. Daqui a pouco vai aparecer alguém dizendo. Ah, tu pedia Marcelo Cabo. Não é possível, velho. Que a turma fale exatamente o inverso do que você falava. Porra. Às vezes isso fica parecendo uma fé. É... O microfone foi embora, Começou, começou. Começou e agora, o Xiaxi. Voltou? voltou? Tá baixo, Isso, né? E assim, só é... então, para que eu de novo. Só para dizer que assim, eu... câmera, não, eu sei, eu sei. É só porque eu estou lendo mensagem aqui. Porque é... Algo... recebeu algumas mensagens aqui. é tomar calma, não sei o que. Eu acho que eu não passei num ponto com ninguém, não. Mas eu precisava jogar algumas verdades. Porque. É, é absurdo e assim é... me digam aí, gente. Voltou, voltou pessoal? Voltou, voltou. Beleza, continua, Clauber. Não, não é só porque eu tava lendo algumas coisas aqui. Eu tava falando, ah. falando, comentando e tal. E aí, até é, me falaram sobre a coletiva de Mazola que perguntaram sobre Caio, E aí falaram que Caion não tinha menor mínimo... conta. Caiu não entrou hoje, né? não não entrou é. É. e aí perguntaram para Mazola porque Caião não entrou e ele disse que Caião não tinha a mínima condição Caião entrou é, semana passada como eu disse porque é, é, eu falei semana passada porque é, Alau Al é paneleiro pô é paneleiro o paneleiro ele botou Caião para queimar Caion. ele bota com 20 minutos 3 minutos da base porque ele é safado ele é pipoqueiro. ele não podia ter feito aquilo não que se ele quisesse botar ele colocava para jogar e, e veja e tudo isso com a anuência da diretoria de futebol me revolta ter diretor de futebol até sábado passado protegendo esse cara porra protegendo esse cara caiu todo a comissão técnica do Náutico toda sabia que ele não podia jogar caiu não sabia nem correr semana passada porque Mazalo não colocou porque ele é treinador ele é no mínimo homem e não vai assumir a responsabilidade de expor um menino de 18 19 anos como Aláu Al expôs semana passada e tudo isso com a anuência de, da diretoria de futebol, com o diretor de futebol aceitando pô que acha que. não mas porque é, é, a Al não tem não tem tantos problemas não tem isso não tem você foi covarde pô a diretoria do futebol e eu eu assim é, é muito difícil você querer querer é, expor alguma coisa mas é, é, é muito complicado pô você um diretor do futebol aceitar tudo que um diretor, um treinador fala pô você não tem opinião não é que porra é essa, pô? Você não entende nada de futebol. Que encantador de é... serpente feito esse Alan pra lhe convencer de que o time não tem, tem desfoque no ataque, o time tem isso, o time tem aquilo, e bota Caion num um clássico, numa final, perdendo de 2 a 0, porra. Isso é covardia você, como diretor do clube, como torcedor do clube. Aceita isso. Você é tão covarde quanto Alan Alves, pô. Isso é revoltante, pô. E, Clauber, isso que você acabou de dizer, isso é o grande papel de um diretor de futebol, pô. O diretor de futebol negado é para situações como Exatamente, essa, que, o é que... não é para estar tá contratando jogador, não pô. C você sabe o que acontece? Assim, Thiago Dias, Ítalo Braga e Eduardo Henrique. Assim que Beck ganhou, foi uma corrida dos três para quem vê quem trazia mais jogadores, pô. ou quem trazia aquele jogador que você estava pensando há um tempo já, meu irmão. Cada um contratou aí seus seis jogadores aonde achavam que o papel de um diretor de futebol era isso. Irmão, se tivesse um diretor de futebol no Náutico, se tivesse um diretor de futebol com um mínimo de capacidade chegava e dizia assim, Becker foi eleito, precisa contratar um time. Quando chegasse os outros dois assim, e falasse assim, ah, eu tenho aqui ó, fulano, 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 esse aqui é muito bom, isso aqui joga demais, pô. Chega aqui vai arrebentar, vai ser o novo ídolo do Náutico. Dizia, ninguém contrata ninguém mesmo. Ninguém contrata nenhum jogador. Vamos contratar o executivo e ele é que vai decidir como é que esse elenco vai ser montado primeiro ele vai nos provar que ele tem um planejamento de desenho de elenco que foi tudo aquilo que você citei no começo da live para depois Ele indicar os jogadores, sim ele indicar os jogadores e a gente começar o nosso trabalho indo atrás para conseguir o esse é o papel do diretor de futebol e principalmente principalmente porque até isso dá para delegar para um gerente dá dá, dá para delegar mas o, o, o grande papel de um diretor de futebol é essa gestão que Cláudio acabou de citar, a gestão do uso do caion. a gestão que é, viu que Vanegas não tinha mais condição de vestir a camisa do Náutico dentro dos aflitos. que estava impossível, ele, ele entrava, a torcida vaiava, que ele não tinha condição de jogar daquele jeito. É para isso, gente, que. Meu irmão, a ah, tu me esquece para que serve dentro do futebol. É para essas coisas. É para isso. É na hora de tomar a decisão, de, che de chegar para o executivo e dizer assim: olha. Alan, o trabalho dele não já se encerrou. Não, caso o executivo diga que não, ele chegar para executivo e ele, ele, chega, ele chegar pro executivo e falar: Me prove que o, o, o trabalho de Náutico tem que seguir e entrar numa reunião e só sair quando tiver convencido, Meu irmão. Esse é o papel de um diretor de futebol. Mas no Náutico, assim que Becker foi eleito, os caras queriam trazer os seus jogadorezinhos brincando com o Náutico. Pô. A turma brincou de futebol meneje. A turma... Nem futebol maneja. O futebol maneja é avançado demais, Cláudio. A turma brincou de foot, ele A turma brincou de ele foot com o Náutico. E eu via de diretor, ah, não, porque Rodolfo é isso, Rodolfo não presta, Rodolfo não presta. Vou chegar, vou tirar. Quando ele entrou lá, você sabe que, ah, não, Rodolfo entende muito. Não é que Rodolfo entende muito, não. E aí, que pode, pode ele chamar ele de, de, de... É, bastante... você é que não você nada. não entende porra nenhuma. Não entende nada. Não entende é. nada. Aí você vê que o Rodolfo, com o mínimo de... Conhecimento de futebol, porque. Ah, não, aí, o diretor do computador. A turma vivia dizendo ano passado, a turma da oposição que hoje está na situação. Vivia dizendo. Não, é porque Rodolfo não entende nada, vamos tirar. Vamos tra... Quando chegou lá, por que não tirou Rodolfo? Sabe por quê? Porque Rodolfo entende mais do que todos que entraram agora. Todos. Juntos. Somando tudo. Não dá 10% do conhecimento de Rodolfo. Porque Rodolfo tem relatório, tem conhecimento, tem estudo, tem tudo. Tira Rodolfo, porra. Tira Rodolfo, não é um fodão, não. O bichão tira o Rodolfo, porra. E um detalhe, viu? E um detalhe, Cláudio. Não entendi. Não entendi Renato, fizer, Renato, Renato, entendem. De futebol, tanto quanto eu, tu, Chá, somos quatro curiosos aqui. que a gente não... entendi menos, entende menos, viu? Ah, deixa, é deixa, deixa eu só completar com uma coisa. Deixa eu só completar com uma coisa. Rodolfo, ele pode até ser um incompetente, viu? Ele pode ser um incompetente na, na, na área dele pode ser muito limitado dentro do, do conhecimento de futebol. Muita gente o critica, acredito que, mais por, por questão de perfil, tudo. ele pode ser um incompetente. Mas, mas, diante de quem entrou com o modo de trabalho que é feito, em terra de século, quem tem um olho é rei. A turma é curiosa, Renato. A turma é Isso. curiosa, porra. Pergunta a Cléo. Não, Irmão, antes falou exemplo aqui, porra. Por que contratar a Cléo Silva? Não, porque eu acho que pode ajudar. Ajudar em quê, porra? Eu quero um argumento técnico por que Cláudio Silva pode ajudar, pô? Mas veja, aí é a, tá... a mesma pergunta você que a gente faz em relação Evandro. Veja, por se que você que... perguntar por pra que... mim... Oh, Cláudia, por que Cláudio Silva pode ajudar? Porra, no autocontrator eu vou buscar algum... Mas veja, eu não tenho essa obrigação. Eu sou comentarista. Eu posso buscar um ponto positivo ou negativo. Agora, o diretor... Você perguntar para um diretor... Cláudio Silva, vai ajudar como? E o diretor não sabe explicar. Isso é uma vergonha. Pô. Isso acontece. Na gestão de beck é porra. O diretor... Dos diretores de futebol dois no mínimo dois não sabe explicar por que Cláudio foi contratado porra o último veja o Náutico tinha sete oito balas para soltar na série C uma das balas se perguntar para metade da diretoria ninguém sabe explicar por que Cláudio foi contratado isso é comum isso é normal não pode ser porra não pode ser você Olha... tem quatro cinco balas sete balas você já montou uma base você agora não pode errar você não pode errar Aí o que é que eu digo? Não, ele pode ajudar. Não, bicho, eu não preciso para ajudar, pô. Para ajudar, eu tenho um Caião, eu tenho um é, Cauã Maranhão, eu tenho o um menino da base. Para ajudar, o um menino da base ajuda. Eu preciso de um jogador. Cláudio Silva veio por, por menos de 20 mil, Atos? Duvido que eu tenha vindo por menos de 20 mil. Eu acho que veio. Sim? Acho. Cláudio Silva. Menos de 20? Sim. Não veio é... Que, que é o então, porra. é 30 conto, pô, 35, 30. Veja, eu não porra, preciso disso, torcidão, Renato. Véio. Eu não preciso disso. 35 conto pra esse bicho, velho. é correr? Aí é questão de gestão. Aí é questão de gestão. Aí é questão de presidente. É o presidente. Se tem presidente, eu tô. A uma hora e quatro minutos, eu tô perguntando. Tem presidente? Porque se tiver presidente, é o presidente chegar, pega diretor de futebol. Por que o foi contratado? O que é que ele pode ajudar? Ele é o quê? Ele faz o quê? Se em 10 minutos, nem que eu consigo explicar, tira todo mundo, pô. Porque não é possível. Eu, bicho, se eu sou dono. Que Bec, Bruno Beck é o presidente, é o dono do clube, entre aspas. Ele tem que tomar decisão, porra. Se eu não conseguir convencer ele em 10 minutos, por que, Klaus Silva? Se eu contrato Cláudio Silva, eu não consigo convencer ele em 10 minutos, porque Cláudio Silva foi contratado, eu tenho que sair, pô. Se ele não sai, o presidente tem que sair. Alguém tá errado. E eu tô dizendo que o Silva é um zero à esquerda, não. Cláudio Silva é minimamente ok. Agora os outros, porra. Souza veio por indicação o um treinador, tá ajudando, mas os outros dois. Aposta, porra. Aposta. Se o presidente não toma atitude nisso, como é que eu vou acreditar? Eu não vou. Eu só vou me pegar a Mazola, rezar pra São Mazola e torcer pra subir. Ou no mínimo não cair. Pronto, São Mazola, que nos ajude. E depois no final do ano e torcer pra Becker oh, tomar a posição do presidente e assumir a rédea. Porque até oh, agora, oh, em é. quatro meses, ele não assumiu. Até agora, Becker. Não foi presidente. E a verdade seja dita. Quatro meses. Hoje é dia 6 de abril. Seja. Bruno de Becker do do não foi presidente do Náutico até agora. Até agora ele aceitou todas as sugestões de onde veio. Posição. tomada a direção dele. Ele não tomou nenhuma. Nenhuma. Sugestão, sugestão, todos os diretores. Todos os diretores indicados. Quem está no futebol. Quem está em todo lugar. Tudo que está no clube agora. Não teve um dedo de Bruno Becker. Pronto. Pode dizer que não tem. Tem, tem um diretor que ele, ele indicou. Pronto, o resto, todos, ele não mandou em nada. E se ele é o presidente que não manda em nada, ele não pode ser presidente. Ou ele é... veja, bicho, eu tô me exaltando aqui, porque é um, um pedido de socorro para Bruno Breck. Ele tem que assumir a responsabilidade. Desculpa, assim, se eu estou passando ponto aí, é a Atos, Renato e é a audiência. Mas não, eu, você é um não está, não, socorro, você está desabafando. Porra. O presidente tem que tomar as rédeas, pô Eu vi isso acontecer em 2017 com o Ivan Bronde. Então, todo respeito do mundo é Ivan Bronde, é um ídolo do clube. É um ídolo do clube. Mas ele não tinha competência para estar lá naquele momento. Todo mundo engoliu ele. Foi Toninho Monteiro, foi Eduardo Henrique, foi Alexandre Homem de Melo Todo mundo engoliu ele e ele não teve condições. Pô, Bruno Beck não precisa ser Ivan Brondo, pô. Ele é o presidente eleito. Eleito. Ele foi votado pela maioria dos sócios do Náutico. Ele não pô. caiu de paraquedas, Eu... né? Seus... É, exatamente. Você, óbvio que vo... tem a política que você precisa entregar carros em alguns momentos, mas quando a, me... quando a merda cobre, vai sobrar para Bruno Becker. É Bruno Becker. E não odeia da Bruno Becker dizer, ah, não, mas é isso, eu preciso. Não, não preciso de ninguém, não. O presente é você. Porque no final, como eu já disse antes, não vai sobrar para Eduardo, não vai sobrar para Ítalo, não vai sobrar para o Paulo Ponte, não vai sobrar para Américo Pereira, não vai sobrar para Bruno Becker e está tendo a Roma. Então, assim, a partir de hoje, Bruno Becker e Tatiana Roma tem que estar agora. Não é assistindo a live, não. Agora, juntando. E vamos reformular o clube a partir de agora. E esqueça a quarta-feira, pra Série C. Se não estiver fazendo isso, o final do ano vai ser perigoso pro Naldo. Existem questões inacreditáveis. Existem... Rápido, é, só um, é só uma frase. É só uma frase. Vocês entendem muito. Eu só vou fazer uma frase só. O pedido de socorro que o Claudio acabou de fazer, eu fiz pessoalmente, pô. E eu não fui ouvido no pedido de socorro, Atos, pedido é, de socorro por isso que eu tô fazendo aqui. Atos, me Desculpe, mas eu sei que você fez e eu, te, eu tenho que fazer aqui para 1.200 pessoas porque eu sei que você fez e não foi atendido. Porra, eu fui atendido, a, por minha, a, a não. minha revolta é essa. E sabe o que é foda é saber que você ouviu e disse não, vamos mudar e não mudou porra nenhuma, não mudou nada, não mudou nada, mudou nada. É então, isso, se eu não jogar tá a pressão a... para a torcida pressionar. Eu desisto do É a última coisa que me resta. Ou eu jogo as merdas no, no ventilador, como eu estou jogando aqui. Não era nem para estar fazendo isso, mas eu. Bicho, é o desespero que eu tenho que fazer. Ou é isso, ou a gente vai ter um futuro tenebroso. Pode falar. É... Bicho, vocês citaram agora a Cleo Silva, e a gente estende, já que é, temos agora uma hora e nove minutos de live, e a gente não pode também ficar só andando em círculo, é porque a gente está é, realmente. Fazendo esse pedido de socorro, é, é muito estranha essa live, porque a gente não está aqui puto por conta da final que perdeu, a gente não está aqui lamentando o título que foi embora. A gente está trazendo aqui um pedido de socorro para os erros de gestão é, ao longo desse, desses três meses e uns quebrados, né? Desses três meses de gestão do Náutico, né? Que foram feitos, está entrando no quarto agora. É, mas quando a gente viu. Bassa foi contratado, muita gente aprovou, mas havia a contestação em relação a, a, ao histórico. De lesões dele. Raiva Negas foi contratado. O que é que Raiva Negas fez? O que é que ele fez no esporte? O que é que ele fez no CSA? Para que ele tivesse. É, para que ele fosse creditado a jogador do Náutico. É, o Náutico trouxe Evandro, absurdamente criticado quando ele chegou no Náutico. Realmente não jogou absolutamente nada no time. E aí a gente faz o questionamento. É, qual o critério? que o pessoal utiliza numa hora dessas, assim, para trazer esse jogador. Tá vendo ali, Evandro? Mal pra cacete no ABC, foi mal ali. Ah, mas Alan Alquer joga com ele. Peraí, Alan. Peraí, peraí, professor. Tu tá querendo trazer esse jogador, mas a gente tá aqui fazendo análise que ele não tem condição. A gente não vai trazer, vai barrar. Mas não, pô. Os caras deixam o comando do técnico, o técnico vai, faz a besteira dele, e depois, meu amigo, a pica sobra pro clube. A pica sobra pro clube, velho. ainda acabou de não falar coisa, isso, Renato. E não é tá só falando. isso, não. Ah, não. Cada um contratou então, seus cinco, seis jogadores. Aí, por que que então, eu, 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 vou, eu vou dizer uma coisa pra você. Só pra poder completar. Então, assim. Se tá tão claro. Se tá tão claro que é, é cometeram esses erros absurdos na, na, na gestão do elenco. Por que que não muda nada em relação a quem fez a besteira? Por que que não muda nada? A diretoria de futebol que. Falta fez presidente. Falta presidente. Exato! A diretoria de futebol que fez tanta besteira nesse começo de ano. Ela está credenciada a montar o time que vai disputar a série C. Com que competência? A palavra não é nem mudar, Renato. A palavra. A palavra não é nem mudar. A palavra é existir. Não, o, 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 o futebol do náutico hoje não existe. Eu falei isso essa semana. Não existe. Veja só, a, a gente não tem que apontar para um jogador. Ah, porque. Como é que contrataram o Vanegas? Como é que contrataram o Evandro? Como é que contrataram todo mundo, porra? Até os acertos, porra. É isso que eu tô dizendo, porra. Cada um foi lá e trouxe seus cinco, seis jogadores. Não tem o método. Treinador, o treinador, quando viu isso, o Cláudio, disse, espera aí, pô, eu vou botar também uns aí. Se tu botou Vanegas ou Botevado, poxa, é, cada um escolhe um. Tu tá tem dinheiro Meu irmão, a questão aqui, a gente não está avaliando, veja só. Tudo poderia ter sido uma formação de elenco ruim. Mas se tivesse tido um processo, uma ideia, um, um, um foco... Se tivesse tido, é, se, se isso viesse de pessoas que recebem para isso, que são profissionais, a gente, se a gente conseguisse entender que a diretoria do Náutico se comportou desse jeito, a gente ia dizer, a, a gente ia falar aqui, meu irmão, foi feito tudo certo, e mesmo assim deu errado. A gente teria coragem de falar isso, a gente teria coragem, mas não foi isso que aconteceu, meu irmão. Hoje, o departamento de futebol do Náutico, ele não existe. Não é que precisa mudar, precisa existir, ele não existe. Ele não existe em nada a partir do momento que eu não posso responsabilizar uma pessoa. Como é que eu vou avaliar o departamento, porra? Eu não sei quem contratou cada jogador. O presidente do Náutico não sabe. É, Cláudio utilizou o exemplo de Cléo, que ninguém conseguia explicar por que Cléo foi contratado, porra. Bem, eu não isso aqui é informação privilegiada. Eu não deveria nem falar isso aqui. Mas Cléo foi oferecido no retorno, porra. Negado, porra! Quer que eu digo porque foi negado? Que me perdoe, que me, me perdoe as informações que eu tô passando aqui. Foi negado porque foi constatado que é um jogador que tem como velocidade o seu principal ponto, que ficou no passado. Porque hoje tem uma idade avançada. E o Náutico, que joga com. com, com quando tava com a Lalo, um jogo apoiado, Léo nunca na vida jogou bem dessa forma. Ele só joga bem em projeção. Os pontos do Náutico não trabalham em projeção, é jogo apoiado. É muito ficar de costa para o gol, esperar a triangulação, marcador nas costas. A gente viu aquele, aquela estreia de Cléo, como o Cléo se comportou desse jeito. O cara não consegue nem dominar uma bola. Quando domina, a bola espirra. Porque, para o, o jogo do Náutico, para a filosofia do treinador que o Náutico tinha na época, Alain, Al, não era o, o, o jogador ideal. Foi oferecido lá no retorno a turma... O que pôr. mostra o erro, né? Veja, Cléo foi contratado com o Alan que não cabia para aquele esquema de jogo. Ou seja, não cabia. tá uma bagunça, porra. Tá uma bagunça. Tá uma vira o um jogador baixinho? vira o um jogador baixinho traz Vai ser melhor do que tá aqui. Um baixinho corredor. Tu tá entendendo? É uma mentalidade da década de 80. Quer ver outro jogador? Burra, Rafael burra, Vaz. burra. Rafael Vaz foi oferecido lá no retorno. A turma não quis, porra. Um jogador com idade avançada, um jogador que não sai mais do chão nas bolas aéreas. Um jogador pesado. Agora, não no, no só, no só foi negado o jogador lá, não. Tem, tem jogador bom que chega lá, os caras querem e não conseguem. Por exemplo, Matheus Santos. Matheus Santos foi oferecido lá no retrô. Os caras queriam. Os caras queriam muito. Ele preferiu vir por alto. Muito e não por joga. Causa, muito por causa da questão do clube. E não joga. Um clube que tem torcida. Isso, é, é, isso ainda, isso ainda pesa numa balança. Isso ainda pesa numa balança. Por incrível que pareça, isso ainda pesa, sabe? Um clube como o Retro, quando tá competindo com o Náutico, para um jogador como o Matheus Santos, ainda pesa a questão da camisa, ainda pesa a questão do... do de, de ser um clube com, com, com cento e 120 e, e, e anos. Isso pesa ainda, pô. Então o Matheus Santos preferido ir pro Náutico. Foi pro Náutico. Os caras lá queriam. Matheus Santos é o melhor jogador do Náutico, que é banco, porra. Se fosse lá no Retro, o Matheus Santos é titular, pô era titular. Ele estaria fazendo um puta campeonato e a gente estaria aqui dizendo que, porra, meu irmão, o Retro tem Matheus Santos, velho. Se Matheus Santos estivesse no Náutico, imagina, hein? Imagina uma dupla de Matheus Santos e Dunkler lá no Retro. Só o resumo uma... da diretoria de futebol do Náutico, é Rafael Weiss, o capitão da diretoria, o melhor jogador para a diretoria, e Joécio, que foi o melhor jogador em campo hoje, que não pipocou na final, porque teve muito jogadores que pipocou na não final. Não a turma tem dúvida se vai renovar ou não. Veja, ah, para mim o, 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 a régua é essa. Você anteprofissionalismo, profissionalismo Encerrando... E estão tentando. Porque daqui a pouco tenho... vai dizer. Estamos tentando renovar com o Joyce. Estão tentando, mas naquela má vontade, da mesma forma que procuraram a Dilce e da mesma forma que procuraram Lisca. Na má vontade. Porque se quiser, já tinha renovado. Joes tá quer quê, ficar. Cláudio? Não renova porque o Náutico tá. Ah, não. Vamos ver se renova aqui. E Rafa Vaz ganhando rios de dinheiro. Pra tá fazendo a merda que tá fazendo em campo. O joga um jogo muito bem depois joga um jogo péssimo. Como jogou hoje. Mas tá, diretor do futebol. É o capitão do time. É ele que divide o bicho ali. É ele que divide o bicho do, do, das classificações. Cada classificação é injusta pra caramba. Mas, é classificação, sabe, né? Sabe o que acontece, Cláudio? Você Sabe o que acontece? É porque, meu irmão, é de um antiprofissionalismo. É, é, é mais do que antiprofissionalismo. É quase uma Ode às decisões erradas. O caso de Joécio, ele é muito emblemático. Emblemático. A porque, palavra é essa. É, porque a turma, quando, quando o Joécio estava com os problemas de contusão e tal, ou estava fora do time, a turma já estava pensando que o contrato dele acabava, depois do Pernambucano, o salário dele ia emendar com alguma coisinha para poder trazer um atacante, no desespero. Aí, quando o Joécio começa a entrar, começa a destacar, o cara, porra, meu irmão, era o dinheiro que eu queria economizar para poder contratar um jogador lá pro ataque. Vê, não tem lógica, meu irmão, você deveria estar tá comemorando que você ganhou um zagueiro, porra, uma posição difícil. Uma posição difícil, um jogador que o Náutico investiu desde o ano passado, tinha contrato, teve problema de contusão. Mas a, a, hoje, Joécio, é, meu irmão, ele terminou o jogo muito bem, pô, assim, fisicamente, sabe? De você Foi olhar. Foi substituído para... porque tava realmente cansado, né? Meu irmão, o Náutico não tomou gol hoje, porra, dele, porra. Ele limpou todas as, né, todas as cagadas, Ele cortou, agora. ele teve Nossa, vários desarmes, velho. Não, veja, vamos dar um spoiler aqui, mas meu o troféu cu que é dele. O troféu cu que é dele. Cortando linha de chute perfeito, as cortadas de, linha de chute que ele fazia. Meu irmão, um, um, um cara como Joécio, você deveria comemorar que você tem ele. Ah, que um resumo, você... desculpa. Rapidamente. Um resumo de todo o que foi o jogo hoje. Rafael Vaz, seu pior em campo. E, e Joécio, seu melhor em campo, é um tapa na cara do amadorismo da, de, da diretoria de futebol. Só isso. É um tapa na cara para mostrar que esses caras não tem nada de futebol. Só isso. Deixa eu dizer uma coisa, Cláudia, deixa eu dizer uma coisa rapidinho? Para completar tudo isso é que vocês estão falando. Pessoas, o Náutico ele tá na Série C do Campeonato Brasileiro. Tem uma folha enxuta, tudo mais. O Santa Cruz está na quarta divisão. Oh, pronto, o Santa Cruz nem divisão tem. Nem divisão tem. Mas tinha uma folha salarial semelhante à que o Náutico teve. Um pouco maior, até pelo que me consta. Pelo, pouco, pelo ano mais curto, né? O Santa Cruz, na semifinal deu muito mais trabalho ao esporte. Muito mais trabalho ao esporte que o Náutico, que o Náutico que faz um planejamento para um ano inteiro, que tem uma margem de investimento maior, com um elenco é, bem mais limitado, que eu acho o elenco do Santa Cruz mais limitado, mas que o time era mais organizado. Os caras conseguiram se organizar um pouco mais e chegaram, foi, é, foram conseguiram. O Náutico não conseguir ser minimamente competitivo. É uma aberração, é uma completa aberração, é um atestado não apenas é, de, de incompetência em montagem de elenco, mas é de incapacidade de você gerir todas as situações que o clube está passando. O que a diretoria do Náutico fez é, nesse período de começo de ano foi desastroso. E o que a presidência do Náutico não fez tornou esse desastre ainda maior. Mas que, pela sorte e do destino, a gente tem Copa do Nordeste, Copa do, no do Brasil garantida no ano que vem. Se classificou para a segunda fase só para colocar uma grana no bolso, porque vai cair para o Bahia na próxima semana. Só que o problema não para agora. A gente está agora enxergando lá na frente. A gente está enxergando o futuro. A gente está enxergando o que pode acontecer quando a gente chegar no Campeonato Brasileiro. E não falta muito, não. Estamos no dia 6, faltam 15 dias. Faltam 15 dias para começar a parte mais importante é do ano. E se não subir, vai começar 2025 numa situação ainda pior do que o que a gente está passando agora. Renato, eu tive toda a tolerância na montagem do elenco. Tolerância essa que eu estava avaliando só os nomes. Eu, assim, e no, no geral, no grosso modo mesmo. Eu não tinha capacidade de analisar na época o que eu estou analisando agora. E que não teve nenhum tipo de processo. O departamento de futebol sempre não existiu e a turma estava tava trazendo os jogadores a moda caralho. Você não consegue nem responsabilizar quem trouxe tal jogador. Quem teve a estratégia de, de investir tão pesado no jogador como o Bárcia. Lá atrás eu não tinha como fazer essa avaliação, porque as informações vão chegando com o tempo. É um, não, a, gente não tá, a gente não tem uma câmera dentro do clube para poder acompanhar tudo que acontece. Mas veja só como, como são as coisas. Eu sempre deixei claro: montagem de elenco eu alivio muito. Quer contratar um atacante de beirada que eu acho, uma, eu, eu acho um jogador fraco, quer contratar ele, pode contratar. Nem avaliar como negativo eu avalio. Você está contratando 22 jogadores, pô. Pode vir um, um, um cara que eu, eu, eu tinha eu certeza que ele não vai render. Ele pode vir no começo da temporada. Porque você vai estar tá apostando. Vai que eu tô errado. Agora, as contratações de meio de temporada, de qualificação de elenco, aí, meu amigo, o meu rigor é lá em cima. É lá em cima. Por isso que quando o Noto contratou esses quatro jogadores agora, e foi crítica pesada. A turma no Náutico ficou espantada. Poxa, como assim? Só estão falando de Thiago Lopes e Souza. Veja, quatro para poder um agradar. E antes de jogar. Antes de jogar, a disse: Esse Souza aí vai, vai ajudar sim. Mas vai ajudar onde? Numa posição aonde nunca foi o calcanhar de Aquiles desse time. A posição de primeiro volante, que o Náutico perdeu dos jogadores. Perdeu o Lohan, perdeu o Igor Pereira veja você não está acrescentando muita qualidade aqui não já era um, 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 um setor aonde o Náutico sempre teve uma nota razoável e por ter perdido o jogador por lesão é que você foi atrás então a chegada de Souza que todo mundo avaliou como jogador ok não vai fazer o Náutico mudar de patamar não e as outras que para poder acertar em Souza o ok de Souza custou do três jogadores Cleo a gente já fez a avaliação de Cléo. Do, do que Cléo pode entregar ou não pode. E não vai ser Cléo que vai mudar o Nautico de patamar. É, Tiago Lopes, um jogador fraquíssimo. Fraquíssimo. Tem muito o perfil de, de Vanegas Tipo, ah, quem sabe do nada agora ele começa a jogar. As temporadas consecutivas de, de futebol bizarro de, de, de Tiago Lopes estão aí. Ele, ele passa para o clube de renome. Todo mundo tenta. Ver se Tiago Lopes do nada vai passar a jogar bola. E todo mundo se arrepende. E o outro, o último lá, o, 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 o tal do Maia, que eu não sei nem o primeiro nome do cara. Gustavo é... Maia. Meu irmão, Gustavo Maia, pô. Meu irmão, Gu Gustavo Maia. Nem a diretoria acha que esse cara vai jogar, pô. Esse cara foi contratado quase que de contrapeso. Eu quero saber contrapeso de quem, meu irmão. Imagina, um contrapeso de Cléo ou contrapeso de Tiago Lopes. Não, não estar... de ninguém, Arti. Não de ninguém, pô. Veio pra. O Brasil ligou e falou, porra, precisa botar ele no clube. Ele, não, traz aqui, pronto. É Contratado. Pronto, é isso. Resumo é isso. E esses jogadores, é, Cláudio, por que, é que eu sou tão rigoroso quando os jogadores é, que chegam no, nesse momento de qualificação? Porque é muito ruim pra apostar com esses jogadores. Primeiro, porque o Noto não precisa de aposta no momento. O Náutico precisa de soluções, precisa de qualificação. E mesmo, mesmo que essa aposta seja um puta de um jogador, por ele vir na condição de aposta, ele não vai, e muitas vezes ele não vai ter nenhuma oportunidade. Quer ver um exemplo disso? Quem é que veio nessa condição de aposta e chegou aqui, não teve oportunidade e arrepentou esse ano no Nova Iguaçu, Clauber? O filho de Iranildo, né? O... Esqueci o nome dele Iago, agora. É Iago, Iago alguma coisa? Iago, é, é. Iago, Iago veio como uma aposta. A gente criticou a contratação do Iago. Iago não é um jogador ruim, mas a gente contrataçou, a gente, a gente, a gente criticou. É o perfil. Não cabe, naquele momento, o se CLC pegando fogo, você contratar esse cara que, que vinha do Fluminense, o tal do Iago, filho do Danildo. Ele não ia ter oportunidade. Ele não jogou. Ele não jogou. A questão não é se o cara é bom ou ruim. A questão não é se é uma aposta válida que pode desabrochar. A questão é que no meio da temporada não cabe. o Se brincar, o cara nem joga. Iago não jogou. Chegou no Nova Iguaçu. É um dos destaques do Nova Iguaçu. Manda o Náutico contratar ele agora. Vai contratar um gano, meu amigo. Que vai contratar agora. O cara é um puta destaque fazendo final do Carioca contra o Flamengo. A mesma coisa é esse tal de Maia aí, porra. A, a probabilidade desse cara nem ter oportunidade é gigantesca, porra. É gigantesca. E daqui a dois anos pode ser que ele esteja arrebentando. Aí alguém desavisado pode chegar assim. Ah, vocês, vocês criticaram o tal do Maia. Olha aí, jogando com sua porra. É óbvio, porra. Eu, contra... eu eu critiquei. Foi o perfil no momento que o jogador chegou. Ele chegou com, com as prova... as possibilidades dele receber oportunidade reduzida. Não é o momento para poder você contratar esse perfil de jogador com uma aposta. Lá no começo da temporada, faça. E a Guilherme no começo da temporada? Alguém aqui cri criticou o Tiaguinho. Ninguém, porra, criticou o Tiaguinho. Quer apostar no começo, quer pegar um cara da base do Santos de 20 anos. E achar que ele pode ser nosso ponta. Traz. Não foi. Beleza, acontece. Se Tiaguinho chega hoje, nem para saber que ele é ruim, a gente ia conseguir saber. Ele não ia jogar. Um cara desse, nesse momento, não joga. Senhores, vamos ler aqui o Superchat e o LivePix pra gente pros troféus? É, tu coloca aí no ar, é, Cláudio, é o Atos, por favor. Eu tô, não estou tô contando nada. Tu coloca aí, Atos, por gentileza. Carlos Alberto, membro por nove meses, estou sentindo uma profunda angústia. O Náutico não merece isso. Espera aí, peraí, Renato, tem um problema aqui. Não, tranquilo. Barney, cincão. Náutico ir para uma final em casa com o treinador demitido é um atestado que o clube odeia levantar a taça. Tem que ir para o psicólogo. Marco Antônio vai zevando os piores. Eu discordo de Marco Antônio. Marco Antônio jogou nada. Hoje, Marco Antônio não jogou nada. Jogo não, nada. eu falo do, do geral, né? Hugo Victor, agora, agora temos pelo menos um técnico com coragem. O time não é ruim. Se tivermos um meia e pontas bons, vai dar certo. Visão de Hugo. Olha, nós temos um treinador acho que isso vai é tratar. eu, eu, eu ele também ele só eu... não é Alanão gente ele só não é Alan e eu e eu não quero aqui Veja, tá fazendo... ele prometeu muito e entregou pouco a verdade é vamos ser sincero eu e esperava eu... muito e foi feijão com arroz, feijão mas, com eu arroz dizer, mas eu posso dizer mas eu posso dizer poderia ter talvez um pouco mais de entrega mas na moral gente é, é um time que tava. é, é, é visceral a, a forma que Alan Al, ele ele conseguiu Colocar os jogadores do Náutico para uma prática de um anti-futebol. Você dá um gás em três dias para que os atletas tivessem aquela mudança de atitude, tudo, o time demonstrou um pouco, mas aí esbarrou. Renato, tira, tira mas sobra, você não que é que consegue a mudar técnica. de atitude com o Marco Júnior. Ah, concordo. concordo Está eu morto, eu morto, é morto, morto em campo. Luiz Eu ainda consigo amenizar para Mazola, porque vai não, ser mas... o tipo de mudança que vai acontecer com o tempo, não, não é possível. Mas não é uma crítica, não, não é uma crítica cabal. Oh. Tá? Ve veja só, eu achei eu achei muito estranho o time que ele colocou titular, tá? Parecia o time de Alaal, Exatamente, falando, pô. Eu vi gente falando da... Ele prometeu surpreender. Ele viu com o mesmo time, pô. Eu a postura falando... mudou um pouco, mas ainda é pouco, pô. Eu vi gente falando assim: ah, mas aí quem botou o time, por ser ele tá recém-chegado, quem botou o time foi a, foi a comissão permanente do Náutico, foi os auxiliares permanentes. Não foi, gente. Bem, irmão, entenda uma coisa: o Náutico. Sábado passado, que deu aquela merda, o Náutico botou um treinador demitido pra botar o time em campo, pra não botar os caras permanentes, porra. Do clube, os auxiliar permanentes. Aí vocês querem me dizer que, com uma semana de trabalho, quem botou o time hoje foi os auxiliares permanentes Nem do coragem do time, eles têm, Ati. Eles não têm coragem. Eles não têm ele, coragem. Não nem ímpeto de fazer isso. Porra. É. Quem botou o time foi o treinador, porra. Assim. Não joguem isso aí pra gente que lá no Náutico nem recebe essa responsabilidade. Levi, meu irmão, ninguém bota Levi, Levi pra fazer nada, pô. Como é que Levi agora botou o time do Náutico numa final na Arena Pernambuco, gente? Pelo amor de Deus, pô. Isso não existe, pô. Apaga isso da memória. Quem colocou o time foi Mazola. Eu, eu, assim, eu só achei estranho porque foi um time muito parecido com o Alau. Inclusive, a primeira substituição lembrou demais porque entrou Evandro. Mas só para falar sobre Mazola, ninguém aqui vai fazer cavalo de batalha no treinador. Eu, Clauber, avaliou o jogo de hoje. Eu não estou não avaliando, só falei da escalação. E tem um críticas achei... aí, mas não vou nem pesar. Não, não e vou pesar porque. Eu, eu não vou nem fazer. Eu não vou nem fazer. Eu não estou não nem criticando a escalação inicial. Eu tô estou nem criticando. Eu só tô dizendo que eu achei estranho, porque foi muito parecido com a de Alaal. Agora e vi isso muita gente eu... defendendo e Ah, não, Mazola não teve tempo. Veja, Mazola prometeu algo diferente. e Ele não prestou algo diferente. Ah, não, mas marcou um pouco em cima. Isso é, bicho. Na eu, moral, vou, eu, eu vou fazer, eu não vou, fazer, não fazer vou, eu, Quem quiser se iludir com isso, beleza. Mas ele prometeu surpreender o esporte. Ele não surpreendeu em nada. Nada. O que, é que o Nautico fez no primeiro tempo? De surpresa. O esporte teve três chances, porra. Três chances, não teve uma. Foi igual o primeiro tempo dos aflitos. Surpresa zero, porra. E eu vou, eu vou, eu vou até fazer menos que tu. Eu só citei que a escalação eu achei estranha. Não estou nem criticando. Só achei estranho. Parecia muito adiantado. Sobre o jogo, Clobber fez algumas pontuações. Eu não vou fazer nenhuma pontuação. Eu só vou comentar sobre o, o comentário de Hugo, de, de, de Hugo do, do CFC. Ele botou aqui: agora temos pelo menos um técnico com coragem. Eu disse: cuidado, cuidado, porque veja. mas é um técnico. Um técnico. Veja, Beleza, é um técnico. Só não é lá. Para mim, só não é lá. Eu tenho críticas ao, é ao, ao nome de, de Mazola? Tenho. Eu acho que o Nautico deveria ter ido para outro caminho? Eu acho. Mas eu também não vou ficar pegando bucho com isso pro resto da vida, não. E nem vou ficar querendo pegar no pé do treinador. Pelo contrário. Pelo contrário. Possivelmente muita gente que está numa pegada um pouco mais otimista em relação ao trabalho de Mazola, respeito, é, é, é normal, o torcedor pode se comportar dessa maneira, provavelmente essa pessoa, em algum momento, caso o Nautico não vá no caminho... Ideal vai ter mais impaciência com Mazola do que eu, porque a partir do momento que Mazola é treinador do Náutico, eu agora vou, vou, vou ter que seguir um ritmo de coerência para poder avaliar o trabalho do treinador como comentarista e até me colocando num papel como se fosse um diretor do Náutico. Eu não posso chegar aqui no, sei lá, o, o Náutico e Bahia, o Náutico vai, Bahia e Náutico o Náutico vai lá faz um jogo péssimo. Eu não vou pedir a saída de, de Amazonas, Pode. não. Não tem como você derrubar um treinador com dois jogos. Então, veja. Não não gostei da contratação? Beleza. Eu poderia ter gostado, também não, não, não seria. Não, não, não seria isso que, que ia dizer que ia dar certo. Mas a partir de agora, vamos avaliar o trabalho dele como a é gente avalia todo mundo. Alau, Al, eu não queria a contratação de Alain Al, só achei uma contratação ok. Só achei uma contratação ok. E avaliei o trabalho dele. Olhando jogo a jogo, situação a situação. Vou fazer a mesma coisa com o Mazola. E não E quem quiser elogiar, elogie. Eu esperava mais de Mazola Não é que eu esperava um time porra, ganhando o esporte. Não. Eu esperava mais de postura, de escalação, de uma surpresa, como ele prometeu. Não houve. Para mim, isso não vai pesar para daqui a na frente eu pesar e dizer, ah, não, Mazola é para ser demitido. Não. Não estou dizendo isso. Mas a primeira impressão que eu esperava diferente de Mazola, para mim não veio. Veio uma coisa mínima, assim, ah, não. Teve uma postura melhor que ela, Al, mas ela Al era negativo. Ele veio, veja, tinha uma, uma escala assim de zero. Alain Al tinha menos dois, ele veio com mais um, mais dois, beleza, ok, positivo. Mas não vai ser isso que vai mexer os olhos e não é isso que vai me fazer. Elogia ele, eu não vou elogiar de jeito nenhum. Que para mim foi uma postura que não é, o esporte com muito mais próximo de ganhar e golear do que o Ronaldo. Ah, mas a qualidade, veja. Ele entrou com o Marco Júnior em campo. Eu não posso passar pano para Marco Júnior em campo, sabendo que ele tem intensidade zero e ele passou 60 minutos em campo. Ah, mas não tinha outro. O Wendel bateu no escanteio, fazendo quase um gol olímpico, fez Marco Júnior. Velho, aí eu escolhi o treinador. Ele podia arriscar. Ele tentar alguma coisa diferente é muito melhor do que ele aceitar a escalação que ele pegou. E ele prometeu, veja, Mazola prometeu surpreender e veio com mais do mesmo. A única coisa que ele me deu foi uma postura. Beleza, 0x0, zero zero, passou tranquilo para ele, mas isso não vai, não vai ser isso que vai me fazer achar ele um melhor treinador. Eu esperava muito mais do que ele prometeu, mas vamos para os próximos jogos. Ah, Bahia não, vou descartar o jogo do Bahia, a partir da Série C vou começar a avaliar o trabalho dele. Não vai ser esse jogo que, veja, ele, ele tinha chance de ganhar pontos nesse jogo, não ganhou. tá zerado e vai para a Série C zerado, na minha opinião. É, vamos ler aqui os últimos superchats para a gente, para os troféus, que a gente vai ter ainda outras lives para a gente debater alguns outros aspectos. Vamos lá. Sérgio Barbosa, falei do presidente há um tempo, vocês não concordaram. Respeito à dúvida: quem levou Becker para dentro do Náutico? Becker começou no Náutico na gestão de Edno na, na, no jurídico, né? O que levou foi Edno eu... de hoje, Foi. É, vamos lá, para a próxima. Lucrécio mandou vida longa ao Timbo Cash, fora a diretoria de futebol, acorda, presidente. João Oliveira, mandou dólar, cinco dólares, essa diretoria é tão ruim que dá saudade de Zé Barbosa, e Zé era horrível. Leitão Rubro mandou 10. Não perdemos o título para o esporte, sim para o senhor do, doutor Bruno Becker. Antes tivesse sido eleito impugnado injustamente o senhor Luiz Xavier. Hoje só seria festa, não é atos. Eu do mesmo jeito, pô. Ah, ah. Deixa eu só tirar aqui da frente. A chapa todinha é a de Aloysio, pô. Então continuaria do mesmo jeito, pô. Na, na questão do futebol, continuaria tudo igual. Tiago Ribeiro, Atos, ah, como está a questão da SAF? Essa gestão já se iniciou falida, só uma SAF nos tirará do buraco. Se nada mudar, 2024 será pior que 2023. O Náutico se apecnou por conta de péssimas gestões. A SAF aí? vai. A Safi vai vir. Se você quiser ajudar na questão da SAF, fale mal dela. E diga que ela é milagrosa. Ah, eu espero que ela venha. Assim. Se ela não vem, assim, ela não da na série D. Eu só quero isso. Ela vem. Charles mandou um real. Jorge, bem. A gestão Bequetat é puro amadorismo e vaidade. Digo isso há três meses no Facebook. O Nauto é um brinquedo novo para eles. Não fazem ideia do que fazer. É, é triste isso porque. Veja. Eu, eu, Desculpate, mas eu acho que talvez as pessoas também não saibam, porque tem muita gente comemorando uma zola vindo por um valor financeiro baixo. Só que não é uma empresa de roupa, de, de direito, de qualquer coisa, veja. É futebol. Você economizar no futebol, o fundo pode vir. Espero que não venha. Mas ah não, mas contratamos um, um técnico que é mais barato do que o outro. Uf. Pode ser pesado, espero que não seja. Mas futebol, é. economia e futebol é burra. Economia e futebol é burra. Contrata mãe, porra. Mãe vai pro dois, salários do mínimos Contrata mãe, é, de, Deixa levir, porra. De, não é pra economizar? É. Deixa levir, porra. Ó, deixa levir. Vamos lá, Gustavo Egito. Eita, trouxeram vigilantes vigilante da sede ou do CT pra falar da invasão de ontem. Ele tá no escurinho da Tocar. Não, não teve invasão, né? Teve aquela história lá do Ridonzelo que botaram as faixas lá na frente, mas eu não vou dar palco pra isso, não, velho. Rodrigo Guedes, membro do canal. Rodrigo Guedes foi quem ganhou ontem o voucher do Timbá. Ele, quando vem para o um jogo contra o Remo, se eu não me engano, em maio ele vai poder utilizar. Boa. Ricardo Corrêa, Cincão, evando com a 10 jogando de ponta. Existe isso? Não tem qualidade para ser o 10 e não tem nenhuma característica boa para ser ponta. Não tem característica boa para nada. Ele já deveria sair do Nauto, que tá na minha lista de dispensa, que vai ser tema da nossa live em breve. Jorge Bem, no fim saiu de Ósge até que ganhou, mas quem assumiu por a Corja, trazendo de volta aquela filosofia que nos destruiu em 2013. Querem enterrar o Náutico. Eduardo mandou 50. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, Eduardo. Valeu mesmo pela ajuda. É cansativo, a gente sabe, mas esse tipo de, de apoio que vocês estão dando é, é fundamental para a gente, tá? Obrigado mesmo, Eduardo. Vou é, fazer dois registros. Eduardo, que chegou junto é, forte, né? Mandou 50 reais, agradecer mesmo ao Eduardo. Mas agradecer a todo mundo que chega com cinco reais é importante demais, velho. Porque Eduardo chegou junto hoje, a gente agradece, mas amanhã Eduardo chega, mas a turma dos cinco. E a própria reais. audiência, veja. A turma, turma dos, dos cinco virubro. chega todo o programa. A turma dos cinco tá aqui todo o programa. Meu irmão, se eu fosse ao Virrubro, não tivesse a obrigação de estar aqui, eu, meu irmão, eu desligava a TV, desligava tudo. Não queria saber de novo, não, velho. Mas tem muita gente, graças a Deus, que quer se informar, que não quer ser alienado por muita gente e vai ter um senso crítico. Como tem a desde 2019. E o Timo Castro? Um tá aqui para isso, para é. senso crítico. Um abraço é, aí para o Leandro, que está mandando aqui no, no chat também. Tem mais algum? Tem, tem mais. A turma faz uma manutenção bacana do trabalho, que é isso que dá garantia. Depois de um dia triste como hoje, a gente está aqui botando a cara e amanhã a gente já vai... Não sei se amanhã vai ter uma folga, mas se não tiver, com certeza, segunda-feira tem programa, terça-feira tem programa, quarta-feira tem programa, quinta-feira... Eu, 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 eu quero um programa amanhã, para a BEC ter mudanças, eu quero uma, uma, uma definição de beco, uma mudança, só um mas não vou criar esperança Daniel Chateaubriand, Cincão Clube que a diretoria e quem faz parte em vários anos é cabide de emprego, o cargo para empresário falido, próxima só um segundo oi? ah, Gustavo de novo por favor, avisem um minúsculo fracoleso, justamente chamado de bostales e a realidade é que é luxo O Hugo Vitor, não veja essa ruindade de Rafael Vaz como estão pintando. Agora, Bárcio e Evando, por exemplo, são jogadores a menos. Não é nem questão de ruindade, é questão de que Matheus Santos é muito mais jogador. E Rafael Vaz, meu irmão, ele foi melhor em campo em alguns e pior em outros. A oscilação dele, não creio nesse ele, é ser capitão do time, mas... Eduardo Negri, Sincão, uma coisa que tá deixada de lado, mas não custa perguntar. E a Safi, é só que só poderia nos ajudar. Profissionalismo inexistente há muito tempo, o Ato já falou sobre. Carlos Guedes, Quinzão, fora Léo Franco, enquanto esse cara estiver à frente das contratações, não vamos contratar ninguém de bom nível. Isso são um parentes. Não só ele, não só ele. Ele sair não vai resolver todos os problemas. Como eu vi também outros nomes de diretoria, não é isso, é uma reformulação geral. Eldo mandou cincão. Beleza. Então qual seria o time certo hoje? A gente falou de vários ontem, sabe? Mas eu acho que Marco Júnior não era para entrar, passou direito com Marco Antônio. O Marco Lessa. Júnior. Era. Era. Mas era, não não tem condição, gente. Josemir Cavalho de bate bate que ele iria comprar na sede. Pô, tu só ia comprar uma, Josemir? É isso, é, o Maurício morou Evandro é do de jogador. Péssimo, péssimo, péssimo. Cavalcante, dúvida genuína: por que há abnegados da diretoria de futebol? Porque é, consta, a... no estatuto, consta no estatuto, é, isso, mas, não, não é mas não é obrigado. Olha, uma dica que eu, que eu cheguei a dar, eu, eu, eu não devia nem, ah, eu, não, eu não vou falar isso não, mas eu não vou falar o nome não, mas tem um nome que é o virúbio que está hoje trabalhando no mercado, está inclusive em outro clube como executivo. Eu, eu pegava esse cara e trazia para ser o diretor no lugar do diretor abnegado. Dizia, olha, você quer vir para ser diretor de futebol para poder fazer esse planejamento de cima? Porque é melhor você ter um nome como esse, com experiência que já trabalha como executivo em outro clube talvez talvez hoje não seja o nome correto para ser nosso executivo. Acho que a gente tem que buscar alguém mais maturado no mercado. Mas é, é mais diretor do que eu estou aí. Quer que eu diga o nome? É o melhor nome. Dizer, é, melhor, é, melhor nome. É, é. é melhor. É melhor. Eu, é melhor. eu, eu trazia, eu, eu, eu trazia. Fábio, Fábio está no CG. Eu pegava, chamava Fábio Luz, e Dizia, Fábio Luiz, você vai ser meu diretor no lugar do diretor negado. Do e você vai receber por isso. Porque que tem problema nenhum? Meu irmão. É, 8, 10 mil reais, não é economia para o não, pô. O Náutico não vai é, ficar rico se economizar o. Oito, mínimo de não. profissionalismo Atch, que teve com o Dioges, com o Edno, começou com ele. Começou e eu, com eu, ele. Botaria, eu botaria ele como diretor de futebol, não é, não é nem por, por, por incapacidade dele ser. E não, não é para decidir contratação, não. É para, no mínimo, definir. É, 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 Uma linha é que... de trabalho. Uma linha de trabalho, exatamente. É definir. É, é, processo tem uma, tem uma palavrinha que, é, que a gente falou aí processo processo, processo. define processo não é ele que vai definir não. não é ele que vai definir a contratação mas ele vai dizer o processo é esse esse, esse. aí a partir de agora eu defino os profissionais que vão definir que vão é, executar esses processos. é isso que o Náutico precisa como, hoje como ele é, é torcedor do Náutico também inclusive ele já foi diretor do Náutico eu acho que ele tem um perfil ideal porque a gente precisa desse cara que não seja um abnegado, seja alguém que é do ramo ele, ele, ele a gente, a gente ia precisar do esforço dele de querer entrar nesse cargo. Porque geralmente as pessoas não querem, porque ele não se pelo é executivo, sabe? Mas eu acho que no Náutico, se ele quisesse fazer um, um. Se doar um pouco o Náutico também, ajudar o Náutico, ele vinha como diretor, inclusive, para ele colaborar na contratação do novo executivo. Porque Léo Franco não é esse cara. Léo Franco é um mero gerente, porra. Gerente a gente tem na casa. Vamos lá. Cavalcante 5. Ah, cadê? Paulinha. O Paulinho. Oh. Tá, noce Grande Paulinho. Muito Grande abraço, obrigado, viu, Paulinho? Obrigado aí pelo e, e, e ele sempre fala, conversa no WhatsApp e tal, gente da melhor qualidade. É, membro antigo do canal. Muito obrigado pela ajuda aí, viu, Paulinho? Sobretudo no dia como hoje, que a gente tá aqui, naturalmente, todo mundo tá triste, né? Diante do que aconteceu, e vem uma ajuda nesse volume, Atos, e o aporte que ficou de entrar. Vê o, o, o patrocínio, né? E tá para vir outros também, né? Existem algumas possibilidades, né, Atos? É questão de patrocínio. Na, na, na segunda-feira, diante de tanta coisa ruim que eu acabei tendo que, que, que ouvir, muita gente lá do náutico. uma das coisas interessantes que eu ouvi foi que essa questão que eu já estou colocando há um tempo já sobre um, um, um aporte está próximo de acontecer. Essa semana eu não consegui nenhuma informação, mas segunda-feira eu vou ligar para um grande amigo meu, o Batman. Eu espero que ele me atenda e me dê uma informação positiva em relação a isso. Sérgio perguntou sobre SAF a gente já já falou aqui na live. Então volta um pouquinho, Sérgio, que tu vai conseguir ver, tá? Jorge Ben convida em beca para uma entrevista. Ele viria? Ele, ele pode vir, sem dúvida alguma. Ele até agora ele, ele veio para as que a gente chamou, né? Espero que ele continue Olha, vindo. sabe o que é? Nenhum só que momento... a, gente de, a gente precisa de medida definitiva. Não dá, não adianta mais vir explicar vai... as coisas sem é, mudar. Vamos chamar o Beca para quê? A gente não quer agora conversar com ele assim com todo respeito. É, é só para poder deixar muito claro para Jorge Ben, porque não é o momento de entrevista. A gente quer atitudes dele, na verdade. Aí depois que ele fizer as atitudes necessárias, ele, ele criar de fato o departamento de futebol que ele não tem, nunca teve. Aí sim, ele vem aqui. Seria uma ótima oportunidade para ele dizer: olha, temos uma nova diretora de futebol que, que vai estabelecer processos e eu vou explicar como é que vai funcionar. Aí é bacana demais, a gente dá todo o espaço. Mas antes de vir essa atitude, não tem muito o que conversar, não, velho. Valeu, Paulo, e mandou aqui belíssimo trabalho de vocês aqui no chat também. É... Rafael Rodrigues, falando sobre jogador náutico, costuma montar elencos apáticos sem conexão nenhuma com o clube. Vocês também veem isso? Se sim, qual o causador? É, Rafael, eu, eu acho que o Rafael entrou, talvez ele tenha entrado agora, né? Não sei. Mas eu vou recomendar ao Rafael que espera a live acabar, a gente já está quase acabando, e bota no comecinho da live que a gente fez aqui um organograma do desastre. Que foi. É que é o, todo o caminho traçado para o desastre que a gente está passando agora. Lógico, não é uma má vontade, é porque a gente vai deixar bem mais explicado. Está bem explicadinho no começo, então eu tenho certeza que você vai entender. Eduardo Negre, Cincão, você leu minha mensagem agora há pouco minha namorada melhorou e fez. Tu vive assistindo e ainda está mandando mensagem de novo para lá? Pois é, senhorita a namorada de Eduardo, a gente faz parte da vida de muita gente. O canal Smoke Mid, membro do canal, seja muito bem-vindo. Viu, viu meu amigo? E o Marcos Afonso, olha pessoal, aqui dos cinco, que Deus nos ajude. Olha, temos aqui. Vamos, temos aqui ainda para finalizar o Denis que mudou cincão. Sou rubro-negro e acho que como a Zola, o time do Náutico tende a render mais do que antes. Para ser pode ser suficiente, melhorando o ataque. Boa sorte na terceira divisão. Troféu Cook, Clauber. Quem sou daí ainda? Opa, qual? A ah, Edson. Com uma grande tristeza no coração, mas aqui acompanhando e contribuindo com o Timo Cash, como todas as lives. O que é muito maior que isso. Agora torcer para Beck é acordar e dar um jeito nesse time. A gente também torce. Vamos o troféu lá. Troféu Cook para Joécio, que é diretoria de futebol, até poucos dias atrás, tinha dúvidas se renovaria ou não. Joécio também. Joécio também é o troféu Cook dessa edição. O troféu deu ruim. Atos. Márcio. Rafael Vaz para mim, que é o capitão, é a. Imagem dessa da diretoria de futebol. Marcos Júnior, que é a imagem do time no campeonato, a falta de intensidade. A gente tem três jogadores que. Pô, vão é... ficar com o troféu de ruim. Os três. Pronto, tá justo, justíssimo. Tá Agora, Bárcia, justo. que é o, o salário mais caro também, e que veja, a informação que eu tive que. Não tava nem pensando em demitir Bárcia. Não sei se é, que teve a mesma informação. Mas Bárcia. Não queriam demitir, não. Não sei se há, não demitir. Três, semana... há três semanas atrás não queriam. Não estavam confiando que ele podia se recuperar. Agora já estão meio assim. Já é... Missão, hein? E é bom deixar também que Beck poderia levar muito bem esse troféu. Deu ruim, viu? Poderia muito bem levar esse troféu. Segunda-feira a gente faz. Né? Segunda-feira a gente um Não tiver nada aí é... ele vai tomar uma. Renato, o microfone foi embora. Ei. Agora. Peço desculpas a todos. Valeu, Clauber. Valeu, Renato. Abraço.